Boa tarde a todos e a todas, tudo bem com vocês? Estamos aqui iniciando mais uma live hoje. Hoje eu vou fazer uma live diferente, tá? Com vocês, para quem tá acostumado, meu canal é de música, né? E já vou avisando para vocês aí que quem não é Tudo inscrito no certo. meu canal, por favor, se inscreva. Na verdade, quando você quiser participar da live no chat, tem que ser inscrito no canal para você conseguir mandar a sua pergunta ou fazer o seu comentário, tá bom, pessoal? Hoje nós estamos aqui com a live com o nosso ilustre professor doutor César Augusto Alves da Silva, que é licenciado em História e Pedagogia. Ele é mestre em Educação pela PUC de São Paulo, sob orientação de Mário Sérgio Cortella. Doutor em Psicologia Escolar e do Desenvolvimento Humano pela USP. Professor do curso de Pedagogia da Unisus e autor do livro Além dos Muros da Escola: As Causas do Desinteresse, da Indisciplina e da Violência dos Alunos. Este livro conta com o prefácio de Mário Sérgio Cortella, pessoal. Vou passar o livro aqui na live ao decorrer depois, né? Que o doutor fizer a apresentação dele. Mas antes eu vou falar para vocês, todo mundo que vai participar da live. Também vamos aqui receber como participação especial da live a minha participação, né? Que é meu nome, que é Ângelo Antônio Bigliasi Guariente. Para quem não sabe, eu sou bacharel em Direito, né? E também faço pedagogia na faculdade Unisus, né? E também me formei no Conservatório Musical, sou professor de música também. Temos também a ilustre presença do Dr. Marcelo de Abreu César, que é pós-doutor em Psicologia da Educação pela PUC São Paulo, pesquisador líder do GPED no CNPq e professor da Faculdade de Educação da Unisus, né? E também estamos recebendo hoje aqui na live as licenciadas em Pedagogia pela Unisus, a Silene Santos Silva Luz e a Patrícia dos Santos Carvalho, né? Muito boa tarde a todos e a todas. Passo a palavra agora para o doutor César. Ok, Ângelo, obrigado. Obrigado a você por esta abertura, obrigado a você por todo esse suporte. Boa tarde. Boa tarde ao Marcelo, boa tarde à Patrícia, à Silene e Boa a tarde, professor. todas e todos que nos assistem neste momento, né? É uma grande satisfação estar com vocês aqui nesta tarde, onde nós vamos poder discutir um pouquinho da formação de professores. Eu vou passar a palavra agora para o Marcelo, para a Patrícia e para a Silene, e depois eu retorno para falar um pouco sobre como vai ser a nossa interação aqui e o que nós vamos discutir. Boa tarde, Marcelo. Boa tarde a todos. Primeiramente, parabenizo a Unisus pela iniciativa desse evento online. Parabenizo você, professor César, as pedagogas Silene, Patrícia, pelo convite. É sempre uma honra participar, né, desta live junto com vocês sobre formação docente, que é um tema muito importante e que faz referência também a dois grandes educadores, né? O Freire e o Nova, que são autores assim da literatura educacional. Agradeço também ao Ângelo por todo esse apoio, né, Ângelo? Obrigado. Está aí nos bastidores e a todos que participam desta live. Muitíssimo obrigado. César? Patrícia. Eu agradeço, na verdade, somos honradas, né? Boa tarde a todo mundo. Por ter sido convidado para falar sobre o nosso trabalho, sobre esses autores ao qual a gente conseguiu estudar na graduação. Então, eu que agradeço imensamente, muito honrada, esses dois professores a qual nós tivemos aula, sabemos a capacidade dos dois. É muita honra estar aqui. Muito obrigada pela oportunidade, viu, professores? Nós que agradecemos, Patrícia. Silene. Boa tarde, professor, doutor César, doutor Marcelo César, a minha amiga, né, Patrícia, parceira. Quero agradecer a presença do doutor Marcelo César, nosso orientador que coordenou toda essa live, em especial aí ao Ângelo, né, pelo espaço. Gratidão a você e em especial também a todos os professores da Unisus. Que esse trabalho só foi resultado de uma parceria em conjunto, né? Cada professor ali fez o seu papel e nos ajudou muito para que hoje a gente conseguisse poder apresentar um pouquinho do que a gente construiu nesses 4 anos. Exatamente. Eu queria lembrar aqui um agradecimento especial, né,
também a professora doutora Marina Fortunato, que é a coordenadora do curso de pedagogia da Unisus, né, e que nos estimulou a trabalhar, a fazer essa live hoje. Né. Então, o agradecimento, com certeza, é a todos vocês, né, a todas e todos vocês, todos que nos assistem, né, todos que estão aí participando, né? E esta live, ela vai ter como fio condutor o trabalho destas duas alunas, né, o texto da Patrícia e da Silene, que eu tive a alegria de orientar, de ajudar, né, na construção deste texto, né? Foi um texto que foi sendo tecido aos poucos, como elas disseram, né? Um texto que se iniciou lá no primeiro semestre, onde eu também tive a alegria de ser professor delas, e que foi se desenvolvendo ao longo dos anos, né? E que no final ali, no terceiro ano, elas me pediram para a orientação. E esse texto, ele acabou tendo o título, não é, que dá origem a essa live, né, a tríade, a formação, ação e transformação dos sujeitos, né, professor e aluno, segundo Paulo Freire e Antônio Novo, né, os dois autores que elas trabalharam, o Freire e o Novo, tá claro? Bom, essa ideia de tríade, né, e que dá origem a esta live, é a primeira questão que nós vamos ter aqui nesta interação. A nossa ideia é desenvolver um pouco, né, contribuir um pouco com essa possibilidade de formação dos professores, principalmente dentro desses dois autores. Então, a primeira questão que eu apresento para vocês aqui, Patrícia, Silene, né, começando pela Patrícia e complementando aí pela Silene, o que é a tríade, né, que vocês apresentam aí, ficou na nossa live, né, no cartaz da live, o que é essa tríade, né? Por que que vocês pensaram nesse título? Há um símbolo também desta tríade que a gente não está podendo mostrar aqui, mas que vocês também desenvolveram, também pensaram nele, né, fazendo parte, né, dessa ideia de desenvolvimento, né, de formação e transformação do professor. Então, o que seria essa tríade, né? Por que que vocês, né, pensaram nesse símbolo? E por que, para fechar a pergunta mesmo, vocês escolheram esses dois autores, né, Freire e Novo? Então, a tríade, o que ela representa e por que esses dois autores? Patrícia. Professor, você disse uma coisa interessante. Como vocês resolveram escrever a respeito? Como vocês montaram, desenvolveram a tríade? A tríade foi uma descoberta. Como o programa, esse TCC, eu vou falar TCC, mas esse é realizado durante 4 anos, a princípio ele não ia ser uma tríade. A gente ia escrever essencialmente sobre a ação do professor e que isso transforma o aluno. Mas no decorrer do desenvolvimento, nós notamos, e aí pesquisando Freire e Nova, nós notamos com essa inter-relação entre os sujeitos, ambos se transformam. E depois, numa conversa, foi literalmente numa conversa, em que no qual nós notamos que havia uma tríade inserida nesse contexto. Então, quando nós começamos a escrever, sobre a gente precisa de um planejamento. Então, planejamento veio de formação, faltou a nossa ação. Quando começamos a transformação, falou, poxa, aqui tem uma tríade. Então, foi aí, a partir daí, a qual nós pensamos e realizamos a tríade e montamos esse tema. Então, foi realmente uma descoberta durante esses 4 anos, durante a pesquisa, que ela foi descoberta. Não foi de forma alguma de início. E aí, ela foi evoluindo conforme nós fomos pesquisando mais os autores. Foi bem interessante, porque literalmente várias descobertas. Existem outros autores muito interessantes também, mas aqui por conta do formato, a gente resolveu colocar esses dois, que trouxeram grandemente, assim, contribuíram muito para o nosso trabalho. Então, a tríade é isso, é essa relação entre professor e aluno, que faz com que os sujeitos se transformem. Mas existe a formação do professor para isso. A licenciatura, aquela formação inicial, ao qual o professor fica até ir na ação, né?
lá com o aluno mesmo, onde os sujeitos começam a se transformar. Então, isso que é a tríade, formação, ação e transformação dos sujeitos. Entendi. E é isso, Silene, essa relação, esse entrelaçamento entre ação, transformação e formação, né? É dessa maneira que as coisas ocorrem, num entrelaçamento, né? Sim, professor. No decorrer das nossas pesquisas, nosso foco a princípio era o que acontecia dentro da sala de aula. Porque nós percebemos que acontecia alguma coisa com aquele aluno, que ele saía diferente, ele dava um prosseguimento diferente, marcado, e isso trazia um resultado na sua vida adulta. E nós começamos por esse foco, mas nós percebemos que essa relação professor-aluno, ali dentro da sala de aula, ela tinha um início, o início não era dentro da sala de aula. O início dela era lá na formação do professor. Então, nós fomos buscar o que acontecia nessa formação desse professor, né? Nós fomos buscar autores que nos dessem embasamento para entender, né, o que esses professores recebiam na sua formação ao ponto deles agirem, atuarem dentro da sala de aula e a sua atuação dentro da sala de aula trazer um resultado. Que resultado é esse? Esse resultado ia ser gerado no aluno, mas também no professor. E esse resultado nós percebemos que acontecia uma transformação com o professor, que seria aí a continuidade da sua formação, e no aluno também, dando continuidade nos seus estudos. E esse entrelaçamento é o significado aí desse símbolo que nós colocamos, que é um símbolo, acho que não dá para ver, né? Não dá para ver o comecinho, a ponta, dá para ver. Não dá para ver a pontinha, mas esse símbolo, o nome dele é Triquetra. Esse símbolo é um símbolo celta, ele representa a trindade. São três arcos distintos, mas eles estão interligados. E essa interligação simboliza esse caminho, porque essa tríade ela é um caminho. Ela tem um começo, ela tem um meio, e ela tem um fim, que seria a transformação, mas ela não acaba. É um ciclo que ele vai continuando. Termina um ciclo, começa a ser um novo ciclo. Então, terminou, passou por um processo, chegou na transformação, não acabou ali. Começa-se uma nova formação, e ali novas ações, novas transformações vai acontecendo, tanto com o professor quanto com o aluno. E os autores aí, que são os referenciais do nosso trabalho, Freire, ele traz para a gente um embasamento muito forte acerca dessa coisa da transformação. Freire, ele fala muito forte quando ele menciona nos seus textos que educar é transformar, né? Mas é transformar não o outro, mas a si mesmo, que enquanto eu educo, eu me transformo, e o outro, enquanto está sendo educado, ele também me transforma e se transforma. É muito interessante essa coisa do Freire, quando ele fala da educação para transformar. Nova, ele traz para a gente uma educação contemporânea. Ele mostra para a gente que esse caminho dessa tríade é uma coisa que acontece, ela é viva, ela é real, e ela tem esse caminho a seguir. E ele mostra para a gente, assim, nos dias de hoje, a importância de se enxergar esse caminho para que a gente tenha uma educação de qualidade. Ótimo, perfeito. Antes de passar para o Marcelo, eu queria chamar a atenção das pessoas que estão nos assistindo para eles perceberem, né, que vocês, né, estão trabalhando a formação de professor ao mesmo tempo em que vocês estão se formando. Exato. E que eles percebessem, né, que o professor, a Unisus, né, o curso de pedagogia na Unisus, ele forma professores que são professores que ao mesmo tempo são pesquisadores, né, e vocês, como construíram um texto, são também autores, autoras, né, de um texto, e que todo professor, ao final das contas, ele é isso, ele é um pesquisador
também, porque ele faz da sua sala de aula, não é, um laboratório de pesquisa, e não um laboratório de pesquisa apenas com um fim em si mesmo, mas um laboratório de pesquisa com o fim de, com o objetivo de chegar à formação do aluno, né? E é nesta, e com este objetivo, com esse trabalho metódico, rigoroso, né, de pesquisa sobre esses alunos, de pesquisa na literatura para retornar e alcançar os objetivos de formação do aluno, que ele também vai se formando, né, se formando e se transformando. E, ao mesmo tempo, né, se este professor perceber tudo isso e começar a registrar, né, metodicamente, rigorosamente, toda essa ação dentro da sala de aula, ele começa a construir um texto que pode se tornar um texto lido por muitas pessoas, como vai ser o de vocês, que o de vocês vai ser publicado também na revista Interfaces da Unisus. Então, esta é a proposta até do curso de pedagogia que ainda na Unisus, que é um curso ainda acadêmico, não é? Forma um professor que, ao mesmo tempo, percebe que necessita ser pesquisador para que ele possa chegar aos seus objetivos de formação do seu aluno, né? Como vocês fizeram. E, ao mesmo tempo, ele pode, com as suas descobertas, com o seu trabalho, compartilhar e contribuir com esse trabalho registrado e publicado para muitos outros professores, como vai ser o caso de vocês. Não é mesmo, Marcelo? O Marcelo também tem uma questão para fazer para as meninas. Vamos lá. Bom, eu vou falar um pouco, né, sobre a formação inicial, né, pensando um pouco nesses desafios da formação de professores em relação à educação, mas falando um pouco desta formação inicial, que é a formação para ser professor, né? Nos últimos, algum tempo até aqui, mais ou menos, ficou muito acelerada, né? E, de uma certa forma, essa formação inicial, ela acabou, de uma certa forma, ficando deficitária de uns tempos para cá. Os estudos de formação de professores mostram que os cursos de licenciatura, eles não fornecem uma formação sólida, né, consistente para os professores, para esses professores que estão em formação. Então, por exemplo, muitos deles acabam dando ênfase a uma parte mais específica, né, como, por exemplo, as licenciaturas em biologia, em matemática, em física, em química, né, história, entre outras. E pouca ênfase na parte das metodologias, das práticas pedagógicas. Outros ainda nem privilegiam nenhuma coisa nem outra, né? E o professor acaba saindo da universidade com uma defasagem enorme em conhecimento. O que eu queria perguntar para vocês, né, que fizeram um estudo aí profundo nessas questões de formação de professores, qual é a visão aí do Freire e do Nova a respeito desse tema? Patrícia? Não? Silene. Professor? Silene? Então vai, sim. Vai, sim. Então, sobre a visão de Nova aí, a gente vê que ele faz uma certa crítica a respeito da falta de especificidade e pedagogia, por não ter instituições voltadas para essa formação. E assim acontece, como acontece com outras profissões, né, que tem um local reservado para que seja um foco direcionado para a formação daqueles profissionais. Ele fala das deficiências da educação, que isso é uma coisa que já vem de uma herança histórica, desde o tempo que a formação do professor, ela era voltada para adequação. Então, o que, que é isso? O professor, ele era preparado, ele era formado para se adequar e adequar aquele público, aquela sociedade, para a necessidade atual, totalmente diferente de uma transformação. E isso é, até hoje, né, carregado na formação, que nós vemos uma formação fragmentada em disciplinas.
E o Antônio Nova, ele, de uma certa forma, ele critica quando ele fala assim, que isso não contribui para que o futuro pedagogo, o futuro professor tenha uma formação sólida. E ainda dificulta a integração e a interdisciplinaridade, tanto dos profissionais ali atuando junto, quanto dele conseguir, o professor conseguir trabalhar em conjunto com essas metodologias, esses outros professores. Então, assim, não há um diálogo entre eles, não consegue, porque isso já começou desde a formação. E ainda ele fala, assim, né, que um dos grandes problemas é a defasagem nos estágios supervisionados, que são enfraquecidos, não são estágios realmente para preparar esses alunos, né? Ele não chega a generalizar, mas ele ainda apresenta assim, que o ideal mesmo seria a proposta de uma residência pedagógica. Mas um outro ponto também que ele coloca, que eu acho bem interessante, é a questão dos responsáveis pela formação. Ele apresenta ali que precisa-se de ter parcerias entre polos, né, universidades e as escolas, para que essa formação do professor seja mais solidificada, para que o professor, enquanto ele está sendo preparado ali na sua graduação, ele possa vivenciar na prática aquilo que ele aprende ali. E essa parceria das universidades com as escolas vai proporcionar para que esse futuro professor saia dessa formação mais seguro, mais preparado, mais bem formado, vamos dizer assim, né? E aí ele dá continuidade falando do combate em vez do debate, que também faz parte da formação, mas isso eu vou deixar para responder, para a Paty responder. Patrícia, quer complementar, Patrícia? Tem alguma coisa? Eu acho que eu colocaria o que a Cí colocou em suma, que Nova fala das experiências. Então, a formação inicial, por mais que nós não tenhamos essa formação, ela está ligada à experiência. O professor precisa experimentar a pedagogia ainda no início, para ele conseguir entender o que é, quando chegar na sua ação, não sair tão de surpresa. É uma situação ao qual a teoria chega a ser uma e a prática a ser outra, são vários discursos que nós temos a respeito disso. Então, Nova fala, a experiência em si é essencial para a profissão, para o início do professor, mesmo em sua formação. Então, foi onde a Silene falou sobre a residência pedagógica, sobre os estágios, eles precisam ser mais bem formalizados, mas é muito importante essa atuação de quem está lá em sala de aula ainda aprendendo. Mas, enfim, tudo isso é uma palavra para definir experiência. Experiência de campo, isso é muito importante para o professor, para a formação inicial, professor. Perfeito, Patrícia. Marcelo, quer fazer um comentário? Marcelo, liga o seu áudio. Liga o seu áudio. Eu esqueço. Microfone. Isso. Muito bem. Acontece. Então, veja, eu acho que uma coisa importante, né, que foi falado, que as meninas responderam muito bem, que nós precisamos mudar isso, nós precisamos mudar essa realidade, né? Nós precisamos pensar numa formação de professores consistente, né? Embasada, né? Com articulação entre teoria e prática. Então, você pega, por exemplo, os nossos projetos de estágios, né? Eles não são claros. Nós não temos convênios com as redes de escolas, por exemplo, com orientação de professores a receber esses professores, esses futuros professores que vão estagiar, né? Então, não adianta ter uma quantidade grande de professores na rede sem uma formação qualitativa, né? Uma formação adequada, ou seja, com uma formação ruim mesmo, né? Infelizmente, a gente tá tendo esse cenário, né? E nós não temos um grande número de profissionais, digamos assim, né, atuando nessas redes estadual e municipal, são só professores, né? Nós temos um grande número de bacharéis ainda atuando, que fizeram uma complementação pedagógica e, digamos assim, né, muito rápida, de passagem, e falta conhecimento em educação, né? E que muitas vezes esses educadores, eles esquecem que estão dando aula,
para professores, né, que serão professores e que estarão dando aula para alunos e etc. e tal. Então, por exemplo, você pega o professor de filosofia, né, ele esquece que ele está dando aula para educadores, que essa filosofia é para educadores, né, ela não é uma filosofia para filósofos. A mesma coisa o professor de biologia, né, ele esquece que ele é um professor, que ele é um educador, né, e que ele não está dando aula para biólogos. Então, e por aí vai, eu acho que é importante a gente ter esse olhar, né, esse olhar cuidadoso, que a gente está lidando com pessoas, a gente está ensinando pessoas e formando o cidadão. Acho que isso é uma coisa importante, gostaria de deixar esse comentário. É, exatamente, Marcelo, exatamente. Olha, eu vou trazer aqui uma questão do chat, que é do Orivaldo Rocha da Silva, que, se eu não me engano, é o Ori, que trabalhou, foi meu colega numa outra instituição. O Ori traz uma questão bem interessante, que é uma questão e bem atual, né? Olha, eu vou ler aqui a questão dele, é literal. Em tempos de tantos ataques a Freire por parte do governo de plantão, de que forma manter vivos e relevantes os seus postulados no trabalho de formação dos professores, né? Vivos, né, irrelevantes sempre são e sempre serão, né, as ideias do Freire, a teoria, né, que ele apresenta, o método freiriano, né, mas de que forma manter vivos e relevantes esses postulados no trabalho de formação dos professores, já que este governo, né, ele desde o início faz um ataque frontal, assim, né, e tenta ser mortal, mas não vai conseguir ser mortal, né, as ideias, a teoria freiriana, né, enfim, a todos que tentam, né, a transformação, todos que tentam a emancipação. Quem gostaria, professor, de começar? Patrícia. Eu vou começar ela falando uma muito importante. É continuando a realizar. Como você mesmo disse, é um método freiriano. Nada nem ninguém pode chegar e falar que ele não pode ser feito. Então, o professor, com uma consciência crítica a respeito, é continuar fazendo. Isso está na diálogo. Se você ficar tentando se opor porque o governo não quer, ou qualquer outra opinião contrária, vai a um enfrentamento em que quem vai arcar com as consequências é exatamente o processo de educação das crianças, de todos, né? Então, o importante é a realização do método freiriano. Sempre vai haver quem será contra, existem algumas outras hipóteses levantadas a respeito de Freire. A questão é usar isso para exatamente exaltá-lo. Então, continuar com isso, eu vejo que é muito mais importante do que pensar nessa questão, o governo está fazendo isso, é visível, mas os professores, em loco, os professores que têm essa consciência crítica, uma consciência com a educação para a emancipação, aí que vão realmente continuar fazendo esse método freiriano. É uma coisa que serve para fortificar a ação do professor. É dessa forma que eu enxergo essa questão. Então, vamos discutir isso, mas vamos agir em sala de aula com o Freire debatendo com isso. Você não precisa fazer exatamente ao contrário porque você está na sala. O currículo, ele abre portas para uma adaptação. Faça essa adaptação, continue com isso. Você se formou como professor, entende essa educação libertadora, emancipadora, então realize ela, né? Vamos lá, é mais ou menos isso que eu faria em sala de aula, independente disso, de quem foi contra. Perfeito, Patrícia. Silene, quer complementar? Eu gostaria de deixar uma fala do Freire, que a educação, ela não é neutra. O professor, se ele escolheu essa profissão, ele tem que se posicionar, né? E a sua posição não é ir de contra, exato, mas é fazer o que ele tem que fazer, é a sua função como docente. Agora, independente de governo, né, não vamos adentrar por esse caminho, mas assim, como profissional, como ser sujeito histórico que ele é, além de ser professor, ele tem direitos e ele tem um papel social a fazer. O seu papel social a fazer como professor é contribuir na formação do seu educando.
ele contribuindo na formação do seu educando, ele também está se formando. Porque Freire, ele fala que os dois ali vão aprender juntos, vão crescer juntos. Os desafios que vão existir dentro da sala de aula vai servir para reflexão. E essas reflexões vão promover a criticidade no aluno e também para o professor. O professor ele tem que ser ativo, ele não pode ser passivo, apenas ficar reproduzindo conteúdos dentro da sala de aula. A reprodução de conteúdos não traz aprendizagem. A aprendizagem é transformação. Sem a transformação é a aprendizagem. Se não tiver, se o professor não promover essa reflexão, essa criticidade dentro da sala de aula, para que o aluno possa pensar, refletir, e por ele só, né, ele construir uma autonomia para que ele possa construir o seu aprendizado, o professor, ele está impedindo de que aconteça a aprendizagem e a transformação. Essa transformação do aluno como sujeito, como ser humano e como cidadão. Porque educar somente para trabalhar não é educar. Né? Paulo Freire ele fala que nós temos que educar, sim, para que o aluno desenvolva profissionalmente, mas também para que ele se desenvolva como cidadão. Então, se eu deixar de promover essa educação em sala de aula na condição de docente, eu estou indo contra a LDB, que fala que eu tenho que promover uma educação que o aluno ali vai se desenvolver de forma integral. Se desenvolver de forma integral, ali entra o psicológico, o aluno tem que refletir, ele tem que pensar, entra o emocional, entra o cognitivo, e eu não posso impedir que o aluno se desenvolva em todas essas áreas. Então, para mim, eu penso como a Patrícia, não é ir de contra um governo com uma posição, mas é continuar fazendo o que é certo. Paulo, ele fala do pensar certo, que o professor, ele precisa pensar certo, e o pensar certo é fazer certo, né, o pensar certo é o professor, ele tomar para si a causa, agir na sala de aula, e promovendo essa transformação, né, aliás, oportunizando que essa transformação aconteça, e permitindo que o aluno possa também construir a sua própria história, a partir das decisões dele, que ele vai construir por meio das suas reflexões. Exatamente, né? Exatamente. É a possibilidade de diálogo, não é? A possibilidade de você dar a voz ao aluno, você ouvir o aluno, não é? Isso já parece que vai, né, não ao encontro, mas de encontro às concepções deste governo neste momento, não é mesmo? Esta é importantíssimo, né? Você ouvir o aluno e mostrar que este aluno, né, mostrar para o próprio aluno que este aluno também tem algum saber, né? Como o Paulo Freire diria, né, não são saberes mais ou saberes menos, mas saberes diferentes, né? Que vão se juntar e vão se sintetizar num outro momento de saber, né, que eu não vou adiantar aqui, mas que está dentro das questões que nós vamos ainda discutir, né, que é um saber mais próximo da ciência, né, que é o saber epistemológico. Ótimo. Mas eu queria voltar aqui a falar com vocês, e já que você, Silene, tocou na questão anterior, falando sobre combate, né, e debate, eu queria perguntar para você exatamente sobre isso, né? O novo aí, a formação docente, né? O que ele apresenta sobre essa ideia de combate em vez de debate, né? Porque muitas vezes dentro da sala de aula e dentro da situação diretiva que nós encontramos, que é aqui também, assim, já ligando ainda com a pergunta do Ori, né? Com a situação que nós encontramos em sala de aula, que parece que é defendida por esse governo regressivo, né? Essa situação de combate, né? De você combater o seu aluno. Você sabe mais, o aluno sabe menos, aluno cale-se. Deixa, né? Eu... Não é bem assim a ideia, né? Parece que a ideia é muito mais de um debate e de um diálogo, né? Pode ser, Patrícia, vai lá. É que eu entendo o seu ponto de vista, por isso eu até gostaria de começar, porque nós conversamos a respeito desse debate e combate, porque colocamos ele no trabalho. Quando Nova diz que nós precisamos combater, ele diz que ele quer dizer sobre... Nós estamos numa discussão
já faz algum tempo, a gente consegue reconhecer, de certa forma, a importância da educação, a dialogicidade, todas essas questões são levantadas pelo número teórico. Então ele diz, nossa, a gente discute tanto, a gente fala tanto, a gente reconhece o que, que a educação em si precisa para a progressão, para um aluno que consiga ser um ser social ativo, ele se transforma, então Nova traz isso. Ele gosta muito de Freire, então ele sempre cita sobre o diálogo, sobre a ética na educação, quanto isso é importante. Então ele fala assim, se nós conseguimos reconhecer tudo isso, por que, que a gente não consegue agir em si? Né? Porque nós estamos discutindo, há discussões, mas aí nós vamos para a sala de aula e continuamos reproduzindo, mesmo depois de ter sido discutido a respeito disso. Então, Nova traz no combater no sentido, se nós sabemos o que precisa ser feito, então vamos fazer? Então vamos para a sala de aula, vamos colocar o diálogo como prática de ensino real, uma prática, não uma conversa. A gente consegue entender o diálogo como uma reflexão crítica, onde o próprio aluno consegue se entender, se reconhecer, um diálogo que ele alicerça a educação, ele alicerça essa coisa de do aprender, da própria transformação que nós estamos falando aqui. Então, quando Nova diz isso, o debate é essa discussão em que nós estamos aqui, todos os teóricos, eles um corrobora o outro. E, então, vamos para a sala de aula agora, então vamos começar a agir dessa maneira. Mas aí Nova traz uma outra questão muito da nossa realidade brasileira, que é o quanto é divergente o que nós falamos, o que nós fazemos, e as nossas escolas. Nova fala muito sobre a instituição escola em si e o seu físico. Então, ele fala, nossa, a gente precisa tanto de uma elaboração diferenciada, porque é como você fala que nós precisamos de alunos reflexivos, né, alunos autônomos, onde a própria instituição, pelo nosso... não causa isso no aluno. Se você for, ele fala do físico mesmo, ele fala que a escola deveria ser construída em um modelo diferente, as aulas, as salas de aula de uma forma diferente. Hoje, as salas de aula continuam da mesma maneira, com o professor lá na frente, mas aí nós falamos o quê? Que o professor não é mais um ser principal, ele não é aquele redentor de todo saber. Então, ele não está acima do aluno, mas eu vou para a sala de aula e é exatamente isso que eu encontro. Então, quando Nova fala, nós precisamos combater isso, mais do mesmo, porque nós conseguimos reconhecer a importância dessa mudança. Nós estamos agora com a conscientização, com a compreensão do que é o ensino. Por que, que agora a gente não começa a agir? Então, é isso que ele fala. Então, o professor inicial hoje vai para a sala de aula, começa a agir exatamente com essa reflexão crítica. Agora, o físico, falando da sua instituição, que ele fala é muito interessante. Se você adaptar, eu vi um termo que ele usou, você está no teatro, você quer jogar bola aqui dentro, você pode adaptar, mas não vai sair a mesma coisa. E é exatamente o que a gente encontra na educação. O professor que tem uma visão, ele tenta adaptar. Ele tenta adaptar todo aquele espaço que ele tem, de acordo com aquele ensino que ele acredita, com as suas ações. Mas existem problemas. Então, Nova fala do combate e do debate, é isso. O debate é essa conversa, essa construção que nós temos sobre o que é melhor para a educação. E o combate é agir a respeito daquilo que nós dissemos. Nós conversamos sobre isso, chegamos sobre isso, então vamos agir, professores. E todos os outros, professores universitários, professores de educação infantil, fundamental, não importa. Todo o nosso nível educacional precisa de melhoras. Né? Então, a gente está até ampliando um pouco mais essa discussão. Então, quando ele fala, é exatamente isso. Ele fala da universidade e da formação do professor. Mas quando ele fala também da própria universidade, ele fala que nós não temos uma universidade só para os professores. Então, ele fala também do espaço físico. Ele fala de uma relação de diálogo que não existe entre os próprios estudantes. Ele já pressupõe tudo isso. Ok, então vamos construir? Vamos combater esse mais do mesmo de não ter diálogo? Vamos começar a dialogar por fim, professores, vamos fazer isso? Então, essa é a ideia, professor. Combater o mais do mesmo, combater o que é antigo. Isso já foi, o Nova fala, já foi, gente. Nós temos aí a tecnologia agora. Então, e olha só, a tecnologia aqui, ela precisa fazer parte do contexto e as nossas escolas não conseguem suportar isso. Os nossos alunos não conseguem suportar, mas a gente sabe a importância dela. Então, é isso que é o combate e é isso que é o debate. Antes de passar para a Selene, eu só queria dizer uma coisa, né? Eu vendo vocês, assim, falando e tudo,
acho que os professores, né, Marcelo, os professores universitários, eles falam, poxa, mas o trabalho desse César aí foi muito fácil, essas meninas são brilhantes, né? Essas meninas já sabem tudo, ele não trabalhou em nada, o trabalho dele foi muito mole, né? Mas é isso, eu tive a alegria de orientar essas duas meninas que são brilhantes, assim, né? Silene, para você complementar. A respeito do combate, professor, não tem muito o que complementar, não. A não ser, tá me ouvindo? Caiu o microfone. Claro. A não ser que ele fala assim, que ninguém se forma sozinho, né? Que ele fala que esse combate, que não é na ideia que você estava, que eu e a Patrícia estávamos rindo ontem, que você estava achando que o combate é briga. É uma briga. Não é, o combate é ação. É fazer. Exato. E nessa hora eu vejo, parece que Paulo Freire está falando, o professor tem que ser ativo, tem que se posicionar. Aí vem o Antônio Nova e fala assim, é isso mesmo, tem que ir para o combate. Eu vejo, parece que os dois se conversam nesse sentido. Então ele fala que professor, para combater, tem que ter coragem. Né? A classe de professores, ele fala a classe docente, para combater, tem que ter coragem. Aí, por isso que ele fala que há extrema necessidade de diálogo, porque ninguém se forma sozinho. Então, precisa de ter esse diálogo entre os professores, um ajudando o outro, um contribuindo com o outro, para quê? Para que o resultado surja lá na educação, lá dentro da sala de aula, a inovação aconteça. Mas a inovação só vai acontecer se eu me abrir para se eu me abrir para ouvir outros professores, outros colegas de classe. Tem aqueles que sabem mais, tem aqueles que sabem aquilo que eu não sei. Eu não sei tudo, né? Então, eu preciso reconhecer isso. Ele fala do duplo suporte, que um é a escola, que a Patrícia comentou, e ele fala do que o professor, ele tem que entender que ele é uma pessoa, um ser humano, e esse ser humano, ele precisa entender que, como ser humano, ele precisa buscar fazer o seu papel, a sua parte, né, que ele não sabe fazer tudo sozinho, como pessoa, ele precisa buscar ser um exemplo. Não adianta ele querer ensinar o seu aluno lá dentro da sala de aula a ler, se ele não lê. Não adianta ele querer ensinar o seu aluno lá dentro da sala de aula a ser reflexivo, se ele mesmo é um professor reprodutivo. Então, isso é uma coisa que eu acho muito interessante. Fora essa questão do locus da escola, que ele fala muito, que é o lugar onde o professor se forma de verdade, se forma ali de forma concreta e efetiva, ele fala do professor olhar para si como pessoa. E ele pensar em começar a tomar, ter atitudes e um comportamento que vá refletir no seu profissional também. Ótimo, perfeito. Né? É isso. Se vocês estão aí assistindo e ainda não se decidiram por faculdades, ouvindo essas duas meninas, vocês já se decidiram. Até porque, né, Marcelo? E aí, desde o menino, que fez a simpatia, que é o Marcelo, e fala, não, é para a Unisus que eu vou fazer pedagogia. Né? Marcelo, sua pergunta. Oi. Então, eu penso que as leis, muitas vezes, elas são feitas e não olhar para a realidade, né? Então, nós temos hoje uma formação continuada que nem sempre é uma necessidade real dos professores. E muito menos condizente com essa necessidade da escola, né? Então, é uma formação continuada suposta, né? E aí, não se pergunta para os professores o que seria melhor estudar, né? Nós não temos, por exemplo, grupos de discussão para discutir a formação continuada com os representantes de professores, para decidir o que seria melhor aperfeiçoar nos estudos com os professores. E indo mais além, as pesquisas de formação docente, elas mostram que não fazemos uma formação, né, nesse coletivo escolar, uma formação do coletivo escolar. Uma formação continuada profissional com o coletivo da escola. Né? Geralmente, as instituições pincelam os professores, né? Pega um aqui, pega outro ali, né? Pega um de uma escola, pega outro de uma outra,
E aí concentra todo esse pessoal fragmentado, né, de escola por escola, e de uma certa forma trabalham uma formação com eles lá. Né? Então, esse professor que recebe essa formação nesses órgãos institucionais, né, eles têm ainda a tarefa, né, de levar essa formação para a escola, né? E eles levam essa formação para a escola com uma tarefa, olha, além de eu participar, eu tenho essa responsabilidade de trabalhar com todos lá na escola e os outros que não participaram dessa formação, supostamente o professor foi, ele tem ainda que fazer uma tarefa, trazer um resultado e etc. Veja, muitas vezes ele acaba nem repassando essa formação recebida, ou ele vai passar essa, uma informação e não uma formação, né? Em resumo, esse professor acaba voltando para a escola e essa formação realmente não acontece de fato. Então, as pesquisas mostram muito isso, né? Veja, como vocês podem relacionar esses dados, mostram essas pesquisas, né, que vem falando desse universo da formação de professores, para melhorar a formação continuada atualmente? Eu queria saber um pouquinho de vocês sobre isso. Bom, eu vou começar essa querendo explicar o que seria uma formação continuada, porque nós temos... Quando se forma, a gente escuta muito, você precisa continuar se formando, o professor precisa sempre se atualizar, é um aperfeiçoamento contínuo, mas qual a maneira que isso é feito, né? É só eu lendo os livros, é só eu palestras, é dessa forma que eu continuo me aperfeiçoando? Bom, essa parte teórica a gente nunca pode descartar, mas é como diz o Nova, fala sobre esse diálogo em sala de aula. A gente continua se formando e vamos nos aperfeiçoar exatamente com esse contato, esse relacionamento pessoal com os nossos amigos, são as reuniões que as escolas fazem. Essas reuniões estão de encontro, estão realmente agindo de forma construtiva. Como você diz, não existe essa coisa de diálogo. Falta isso. Então, às vezes, é só posto algumas coisas, mas eles não existe... É realidade, muitas vezes, nessa continuidade da profissão, que é tão importante. O pedagogo nos forma uma vez. É tanta pluralidade, tanta diversidade, que a gente precisa dessa coisa de interação com o outro. Eu aprendo com você, você aprende comigo. Na visão de Nova, falta isso. Essa inter-relação real entre os profissionais. Né? Assim, Freire traz o pesquisador da importância da pesquisa. Né? Então, nós vamos falar... Não dá para o professor não pesquisar. É uma coisa, é você estar aberto ao novo. É como ele fala, como ser inacabado, você está pronto para sempre estar aprendendo novas coisas. Você consegue internalizar essas coisas. E Nova traz, olha só que legal que dá para você juntar, né? Você junta essa importância da pesquisa que Paulo Freire traz para você e você junta esse conto, Nova. Você consegue construir... sempre se aperfeiçoando numa linha contínua de aperfeiçoamento, se você seguir dessa forma. Muito importante, a própria gestão da escola é conseguir investir nesse relacionamento. Os professores, aquele professor novo que acabou de chegar na escola, com uma bagagem tão deficitária da nossa teoria, e aí ele chega e, como Nova, fica com a pior sala, ele com os piores alunos, não, com os mais difíceis, com alunos que precisam de uma maior atenção. É que aquele professor precisa, necessariamente, estar numa classe com um pouco mais de tranquilidade, para que ele consiga se construir. Então, senão ele tem um impacto da primeiro momento, fala, não, então eu vou simplesmente continuar reproduzindo, porque para mim é demais. Não foi isso que eu aprendi, então eu não vou conseguir lidar com essa situação. E é mais ou menos a nossa realidade. E outra coisa que supõe é aquele apoio. É realmente um aluno, um professor novo chegar e quem estiver lá apoiar o professor. E, em todos os sentidos, tanto na chegada, naquela coisa pessoal, mas também como profissional. Se você tiver algum problema, se você, olha, eu conheço mais tempo os alunos, mais tempo as escolas, essa escola. Então, como que a gente pode... Esse é o professor continuado. É essa a realização dele. É estar em contato com o outro.
em constante contato, é essa abertura de diálogo que nos fala, né? O diálogo pressupõe aprendizagem, e não é só para as crianças, o diálogo pressupõe aprendizagem para todo ser humano, em todas as ações. Na sociedade também é o diálogo que pressupõe a aprendizagem, a socialização. Por isso que é tão importante, a gente bate muito nessa tecla do diálogo, porque é ele que faz a construção, a constituição do ser humano. Então, falta isso na visão de nós. Então, é muito legal, porque nossa, a gente juntou essas coisas. Então, a gente pode trazer os dois para falar dessa formação continuada do professor. E... É interessante que, quando a gente fala de formação continuada, nós enxergamos a formação continuada como um dos resultados da transformação no professor. Tardif, ele faz um comentário acerca, na sua obra, dos saberes docentes, ele fala acerca desses saberes, a vasta quantidade de saberes que o professor tem. Ele fala que o professor ele tem saberes culturais, saberes cognitivos, que ele traz consigo da sua vivência e da sua formação, da sua preparação. E quando ele chega a se deparar com a sala de aula, ele chega ali, ele encontra uma pluralidade dentro da sala de aula, aquela diversidade de alunos, que também são seres com seus saberes. Ele fala assim que toda aquela formação do professor se torna insuficiente. Aí ele fala assim, o professor precisa de buscar sempre para que ele consiga suprir essas necessidades, essa insuficiência. Aí vem Nova, e ele tem um comentário que eu estava ouvindo uma palestra dele, que eu achei muito interessante, que ele usou um exemplo de um médico na sala de cirurgia com um paciente na mesa, com um paciente aberto ali no meio da cirurgia, e aí o médico fala assim, e agora? Eu não sei o que fazer. Ah, deixa o paciente aí, que eu vou ali estudar, vou aprender, e aí eu volto para terminar a cirurgia. Não tem como fazer isso, né? Não dá. Então, assim, Nova, ele traz para a gente, mostrando assim que é para ontem, é para ontem, sabe? Esse cuidado que eu sozinha, eu não posso, nem vou conseguir saber de tudo. Que eu preciso de ter essa parceria, eu preciso de ter essa conectividade com a gestão da escola, com a formação, comigo mesmo. Aí vem Freire e fala que o professor, ele precisa se pôr nesse sentido de buscar, né, que é o professor pesquisador. Ele precisa buscar por si só. E aí eu volto para Freire, não dá para esperar, né, o paciente, não dá para ficar ali na sala de cirurgia esperando eu aprender para poder voltar e resolver o problema. Porque aí o aluno já foi, né, já passou. Então, nós precisamos buscar sempre, não dá para esperar o problema chegar para me tentar resolver. Ainda que sejam insuficientes os saberes, segundo o Tardif, mas eu preciso sempre estar inovando, sempre buscando, sempre tentando suprir as necessidades para quando está dentro ali de uma, numa situação educacional que eu não saiba como resolver, eu consiga ter os meus pares, né, ali, outros professores que podem dar o suporte que eu preciso. É, exatamente, né, ninguém aprende sozinho, como diz o Freire, né, o aprendizado é coletivo, né? As pessoas se educam entre si, mediadas pelo mundo, né. Marcelo, você quer fazer um comentário? Liga o áudio, microfone, liga o microfone. É a Patrícia que não fecha o áudio dela, né? Por isso que o cachorrinho fica só latindo. Ele quer participar também. Não tá aqui não, agora. Você tá com o áudio ligado? Seu cachorrinho não para de latir. É o cachorrinho do vizinho. É o fundo musical aqui, né? Nós gostamos de seres humanos e gostamos de todos os seres vivos. Então, nós mostramos isso. Vai lá, Marcelo. Meu cachorro. Meu cachorro veio. Olha, eu penso que as práticas mais exitosas de formação continuada são com o coletivo da escola, né? Então, não adianta a gente pegar um ou dois professores de cada escola, reunir um, dois ou três dias de estudos e achar que aquela formação vai dar conta de um coletivo inteiro. E mais, né?
tarefas para que aqueles professores que mal tiveram acesso àquela formação em primeira mão, né? Ou seja, uma formação mais densa, mais fidedigna, vai dar conta dessa formação, né? Achar que ela vai ser posta em prática, né? E que ela vai acontecer de fato. Não, não vai acontecer, né? Por quê? Porque o professor, ele não acredita mais nessa formação vertical, né? Numa formação imposta de cima para baixo. Ou seja, né? Isso é legal da gente estar pensando, né? Por quê? Porque o Nova vem falando disso o tempo todo, né? De uma formação no coletivo da escola, com o coletivo da escola, né? Olhando para as reais necessidades que a escola tem. E aí, isso é uma coisa interessante, porque atualmente, e o que mais as pesquisas mostram, é que estas formações continuadas, né, elas ocorrem a nível governamental, e aí eu estou falando a nível de secretarias de educação, de diretorias de ensino, entre outras, de uma forma muito imposta, elas determinam, né, e aí o professor cumpre, né, ele vai lá e cumpre aquilo que foi determinado, né. O professor é produtor de conhecimento, junto aos seus pares, né? Ele precisa pensar nessa realidade, ele precisa discutir essa realidade como um desafio para mobilizar a sua própria prática. Então, quando um grupo de professores, né, se juntam para discutir por que os alunos não estão aprendendo e como poderiam pensar em procedimentos de ensino, por exemplo, que contribuam para melhorar a aprendizagem dos alunos, resultados são muito mais significativos, né? Veja, se a formação continuada não for potencializada na escola, então qualquer configuração fora desse ambiente é de pouco valia para os professores, né? Agora, uma coisa eu acho que tem que ficar muito claro, né? As pesquisas mostram que uma das finalidades da formação coletiva dos professores é criar a identidade da escola, né? Uns conhecerem os outros, uns saberem o que os outros estão trabalhando, uns auxiliarem os outros, inclusive planejando novas práticas, aplicando, avaliando, deu certo, não deu, o que os meus alunos aprenderam, né? O que não aprenderam, quais dificuldades tiveram, e replanejar as novas ações. Então, eu penso um pouco nessa questão. Exato, Marcelo. Fundamental o estudo que vocês estão dizendo, e uma palavra que você usou, uma expressão, o professor como produtor de conhecimento, né? Isso é uma coisa que eu sempre tento ensinar nas minhas aulas, e por quê? Porque é nesta produção, tanto o aluno quanto o professor, que eles aprendem. Né? É isso, é como se passasse por dentro, né? É essa produção que faz a mudança, e aprendizado é mudança, né? Então é como se no momento em que eu tento reproduzir alguma coisa, no final das contas eu estou me produzindo, eu estou aprendendo, eu estou refazendo para aprender, refazendo com a minha marca, né? O Walter Benjamin, um autor da filosofia, que ele tem uma expressão, né, que também antes dele, né, uma coisa meio parecida, o Karl Marx também utilizava, que é a mão do oleiro, né, o oleiro, aquele que vai fazendo aqueles jarros de barro, a mão do oleiro no vaso. Ele vai deixando a marca dele. Né, e é isso, o ser humano é isso. O ser humano, ele vai deixando marcas. E estas marcas é aquilo que a Patrícia estava falando, da experiência. Ou, no final das contas, aprendizado. Então é essa produção, essa permissão de produção de conhecimento é que verdadeiramente faz o aprendizado, né? Ninguém acaba sendo apenas um mimetizador, um reprodutor daquilo identicamente. Quando isso é obrigado a ser, e eu volto a dizer, é aquela história do diretivo, é aquela história, e o que é o diretivo? É aquele tradicional que nós conhecemos, que vertical, como o Marcelo estava criticando, que vem de cima para baixo. E aí ninguém aprende nada. Agora, o que eu quero dizer aqui é que o chat, os colegas estão
estão participando do chat aqui, o Ângelo tem me passado algumas. Tem uma questão um pouco mais complexa que a Marina passou. Eu vou, Marina, sua questão é um pouco complicada, nós vamos falar dela, mas eu vi aqui uma do André, André Rodrigues, eu acho que é o André que leciona conosco, né? É o André. O André também participa, outras professoras, a Reni, pelo que eu vi aqui, uns amigos, o Osmar, os alunas, a Nathalie Kosmowski, várias alunas, né, todas lindas, maravilhosas, participando, todos os colegas lindos, maravilhosos, e até colegas de outra instituição também que eu trabalhava, um abraço e beijo para todo mundo. Eu queria que eu primeiro colocar a questão do André, em seguida eu coloco a da Marina. O André, ele faz uma questão assim que também no início eu sempre converso com vocês sobre isso. Ele fala assim, ó, meninas, queria saber se esses autores e estudos mudaram suas visões sobre a forma que vocês viam o trabalho pedagógico antes da faculdade. Vamos lá. Com certeza. Não tem como. Não tem como. Não, muito. Nós comparamos, professor, nós até citamos isso no nosso trabalho. É verdade. Que todo esse processo da tríade, ele é similar ao da metamorfose. Nós começamos com o processo como com uma lagarta. Só que não tem como, no final desse processo, continuar sendo lagarta. Ela vai ficar no casulo por um período, e ali ela vai se formar, vai ali crescer, criar forças, criar as asas, para que ela possa sair voando por aí. Então eu vejo assim que, depois desse trabalho, eu falei para a Patrícia, eu acho que a gente está começando a voar. Ainda voos baixos, mas nós vamos começar a voar, porque nós passamos a enxergar a pedagogia hoje assim, de uma forma muito mais séria. Né? E eu já deixo um recado aqui, as pessoas às vezes pensam que fazer pedagogia é porque é o curso mais fácil, né? É o curso talvez mais barato, engano-se, engano-se, não é nada disso. Mas é um curso assim, que realmente, ele é completo, isso mesmo, Patrícia, ele é completo. Ele faz com que nós enxergamos o ser humano como um ser complexo, e completo, como um ser que precisa ser olhado de uma forma diferente, né? E eu preciso respeitá-lo, assim como eu quero ser respeitada, e na condição de docente, tentar olhar para esse aluno com um olhar mais humano possível. Eu vejo que a pedagogia é uma área, assim, muito humana, e eu posso dizer assim, que depois desses 4 anos, e depois desse trabalho que nós concluímos aí, quer dizer, né, nós apenas começamos, que nós temos pretensão de continuá-lo, mas assim, eu vejo que nós saímos mais humanas, e reconhecemos assim que tudo que nós aprendemos até aqui é muito pouco mesmo, perto de tudo que a gente necessita aprender. Mudou, professor, tenha certeza disso. Começamos lagarta, nós saímos desse processo borboletas. Eu vou colocar, sim, professor André, uma própria frase que nós escrevemos. Formar é digno. Ah. Exatamente isso. Digno no sentido de você dignifica, você agora tem uma ciência, a pedagogia é uma ciência, ela é sistematizada. Você precisa pensar nisso. Quando você estuda, quando você se forma, vou falar em pedagogia porque foi a que eu fiz. Mas a ciência agora te alicerça. Você tem uma noção maior, você deixa um pouco esse senso comum, você consegue constituir a sua consciência crítica sobre isso. A pessoa que vai numa formação e fala que saiu exatamente a mesma, ela realmente não conseguiu absorver o que é. Porque eu vou falar pessoalmente, e eu falei isso para a professora Silvia num trabalho, eu sei mais integral, eu me reconheço como outra, nossa, muito mais ampla no pensamento, um pensamento crítico, reflexivo, muito que aprender ainda, e exatamente quando a gente tem essa consciência de que eu sou inacabada, é porque eu aprendi, exatamente essa ideia do inacabamento, é exatamente essa ideia que nos deu a pedagogia, que nos deu a graduação, na junção de vários professores, as duas espetaculares. Então, eu falei nesse último trabalho que eu estou me sentindo integral, vou continuar estudando, tudo mais, é como a Silene falou, o nosso trabalho, para quem lê, é exatamente o que aconteceu com a gente.
Foi a nossa formação e aquela transformação, porque os professores, docentes nos transformaram. É o nosso trabalho, é o que nós escrevemos, vocês nos transformaram. Por isso que eu digo, não tem uma transformação sobre o lecionar só sobre crianças e adolescentes. Eu falei isso, nós nos transformamos na licenciatura. Na pós, eu vou continuar esse processo de transformação do Ministério da Família. Então, é muito interessante, professora Andréa, vou enviar para você o texto para você ler, você ver o que nós estamos falando direitinho. Enquanto isso, vocês, como professores, reconhecem, acredito que até com uma certa facilidade, a nossa transformação. Não dá para reconhecer, por meio até dos nossos trabalhos, a mesma coisa do primeiro semestre, a mesma coisa do oitavo semestre. É diferente em tudo, é diferente a escrita, é diferente a maneira que a gente reage, a maneira que o nosso entendimento dentro da sala de aula, tudo muda, porque os professores, eu tenho certeza que conseguem compreender, eles conseguem ver muito claramente essa transformação. E mais do que isso, vocês também se transformaram como pessoas e como pessoas percebendo, reagindo, interagindo com o mundo, com as outras pessoas, né? Vocês são ainda vocês, mas outras pessoas, né? Sendo vocês mesmas, né? O pessoal fala, ah, sabe, podia vir da filosofia mesmo, né? Uma Bem expressão você. dessa, tal, né, Sou Patrícia? cara. Então vamos lá, ó. A Marina coloca uma questão aqui, Marcelo, que nós vamos raciocinar todos sobre ela aqui, ó. Que é uma questão Caprichou. difícil. Olha só, nesses tempos de crise, né? Nem me fale, né, Marcelo? E tamanha complexidade. A Marina é nossa coordenadora, né? Marina Fortunato, um beijo para Marina, né? Nesses tempos de crise e tamanha complexidade, como pensar nessa criticidade e qualidade de ensino, né, que são fundamentais, e neste momento ainda, eu já vou até respondendo, né, nesse momento ainda são mais fundamentais ainda, né, como se nós tivéssemos que nos agarrar a ela e deixar mais acirrado ainda, né, essa criticidade e essa qualidade. Mas a Marina pergunta, né, nesses tempos sombrios que nós vivemos, né, resumindo a pergunta dela, como pensar nessa criticidade e qualidade de ensino e de aprendizagem sob o ponto de vista do docente e do discente? Qualidade, criticidade, né, nestes tempos nebulosos, sob o ponto de vista do professor e do aluno. Patrícia? Ou Olha, Marcelo, quer começar? esse Patrícia? tempo, Deixa ela falar. vou começar falando que o que nós estamos passando, sendo extremamente atípico, com inúmeras novidades, você tem alguns caminhos. Um deles é buscar sobre a realidade. Olha só como uma experiência importante, nós estamos vivenciando ela. Nós estamos numa teoria em que alguém diz que se tivesse uma pandemia, o que você iria fazer? Não. Ela caiu no colo dos professores no dia seguinte. Então, essa experiência, o quanto é muito importante de aprender, os professores que lecionam estão simplesmente foram, eu vou falar da minha vez, espetaculares. Eles conseguiram lidar com a situação, gente, de uma forma que surpreendente. Então, Marina, isso vale para eles. Isso ficou como experiência para eles. Não só no caso de uma nova crise, mas no caso de várias outras situações que vai caber a eles manejar mais rápido. A criticidade é exatamente refletir sobre essa situação, e é exatamente isso que você está fazendo essa pergunta, é exatamente o momento que eu reflito para responder. É muito importante a gente consegue acentuar nesses momentos. Exatamente sobre a experiência de toda essa dificuldade, toda situação que nunca foi vivenciada, a qual a gente consegue aprender com ela. Então, todos os problemas e desafios não vão ser vencidos assim, com tanta facilidade. É muito importante compreender isso também. É muito desafio e num momento muito pequeno, não só para os professores, os alunos estão. É muito difícil você colocar o aluno na frente do computador e aprender. Foi o que o professor André estava falando na outra live dele, a qual eu assisti, e ele falou: realmente a gente precisa conceber assim. O que mais importante relacionado à criança? Você falou sobre o olhar discente, nós estamos falando de crianças nesse momento, então espera aí. O mais importante é que ele mantenha aquilo que nós compreendemos como desenvolvimento da própria criança. A gente não pode descartar isso. Nós aprendemos isso na pedagogia, sobre o desenvolvimento. Então é nesse momento que eles estão desenvolvendo esse sentido, então vamos respeitar. É claro que o ensino.
como vou dizer, um ensino meio que vendido, ele precisa ter essa coisa de ensino à distância agora, ou as aulas remotas precisam ser feitas, mas é preciso compreender que não vai ser 100%, nem para os pais, que é um desafio para eles, não vai ser para os discentes, porque é muito novo, não vai ser para os docentes. Quem estiver esperando 100% de todos esses três, essas três pessoas envolvidas, está errado. Nós estamos nos adaptando pela experiência. E isso é tão válido, porque numa próxima situação parecida, você pode ter certeza que vamos lidar muito melhor com isso. Então, é menos cobrança, um pouco menos de cobrança pessoal, cobrança profissional. Eu vou falar, os meus professores foram excelentes. Não senti defasagem nenhuma em absolutamente nenhum momento na minha aprendizagem. Então, isso mostra que é possível, né? Claro que como vencendo e querendo, mas é possível. Logo vai passar, e quando passar, a bagagem vai estar muito maior. Tanto você, na sua coordenação, vou falar, sua coordenação, acredito que você tenha enfrentado vários desafios sobre essa pandemia, porque foi abrupta a parada das aulas. Então, eu acredito que isso vai ser um alicerce para você no futuro, assim como está sendo para os discentes, os discentes vão ter que tomar um pouco mais de cuidado, porque a volta tem uma defasagem de tempo, mas o mais importante agora é o psicológico de uma criança, é estar dentro de casa, ela não pode sair. Então, tudo isso tem que ser levado em consideração. Aprender a ler e escrever é importante, claro, mas a gente precisa lidar com ser criança. Então, a gente pensa numa descoberta. Eu acho que a gente precisa também estar vendo descobertas dentro desse momento atípico, dentro dessa pandemia. Então, vamos alicerçar aí nossos conhecimentos também com essa situação. Certo? Eu gostaria de responder também. Sim, Marcelo, claro. Eu vou tentar responder essa pergunta da Marina, pegando um pouco, né, do fortalecimento da identidade do professor do meio remoto e estabelecendo uma ligação, né, com esse momento atual aí que a gente está vivendo, na pandemia, e com o retorno também dos professores às aulas presenciais e um pouco disso com a docente. Eu acho até que a gente pode utilizar esses dispositivos para manter um elo, né, uma ligação, uma interação com os nossos alunos. Mas esses dispositivos, eles nunca irão substituir a presença do professor, o olho no olho, né, o tato com o professor, né, aquele corpo a corpo que a gente fala, porque a educação, ela se faz numa relação humana entre o professor e o aluno. Então, não é Afetividade, né, Marcelo? possível, Afetividade. educar ninguém a partir de uma tecnologia fria, isolada, sem calor humano. Veja, educar é muito diferente do que isso, do que apenas informar, né? Isso não quer dizer que o professor não deva usar essa tecnologia, né, nesse contexto das suas aulas, mas nunca irá substituir a presença do professor. E aí eu acho, também, né, nesse retorno, que quando voltarmos às aulas presenciais, eu acredito que nós, professores, iremos voltar muito mais forte, muito mais Exato. empoderados, muito mais respeitados, né? Por exemplo, tem famílias desesperadas porque não conseguem gerir essas situações dentro da própria casa, né? Situações escolar, né? Com tarefas escolares em casa. E, portanto, né, quando a gente pensar nisso, a pergunta pode surgir: onde estavam os professores durante essa pandemia? Né? E a resposta a essa pergunta tem que ser: estavam dando apoio, estavam lendo com os alunos, estavam tirando dúvidas, estavam planejando atividades, estavam tentando, colocar os alunos em contato o tempo todo com esse conhecimento, envolvendo esses alunos nesse conhecimento. Acho que, sendo assim, o nosso retorno será muito mais forte, né, e, portanto, mais ético e respeitoso. Caso contrário, a gente pode voltar amuado, menos interessante e muito desvalorizados. Então, eu acho que isso, nesse momento, eu acho que está sendo dessa maneira, eu vejo dessa maneira. Não sei se eu respondi. Respondeu perfeito, Marcelo, perfeito. Você, Patrícia. Silene, você estava nos ouvindo?
Não, professor. Acabou a luz. Acabou a luz aqui no bairro. Esses holofortes aqui é meus filhos que estão com um monte de celular segurando. Nossa, olha só, estão vendo? Live é isso, né? É para mostrar que é ao vivo mesmo. Para mostrar que é ao vivo mesmo. E aqui é a comunidade, né? A comunidade é importantíssima, não é? Os filhos estão aí, é isso mesmo, né? É, não pode acabar a comunidade, né? O Karl Marx aqui dizia que quando a mercadoria entra, acaba a comunidade. E a mercadoria, então, não pode entrar. A relação tem que continuar humana, como o Marcelo estava lembrando, né? Nós temos que pensar nisso também, né? Essa questão de mercadoria e educação que está ficando complicada. Nossa. Né? A comunidade tem que se manter forte, a comunidade tem que continuar existindo, a mercadoria tem que ser um pouco mais reduzida na educação, porque senão a coletividade vai desandar, e se desandar a coletividade, né, essa derrocada da coletividade é a derrocada também da educação. Silene, a Marina fez uma pergunta, se você quiser responder, que ela está perguntando assim, nesse momento sombrio, nesse momento nebuloso que nós estamos vivendo, né, a Marina é a nossa coordenadora, como manter, como pensar a criticidade e a qualidade do ensino, né? Do ponto de vista do professor e do aluno. Como pensar a criticidade e a qualidade? Olha, professor, é complicado você pensar a qualidade nesse momento, porque é uma coisa nova, né? Você pensar como fazer uma coisa que você nunca fez antes. Né? Como é que eu vou perguntar para o professor, por exemplo, professor Marcelo César, como é que eu vou trabalhar numa pandemia se ele nunca vivenciou isso? É aquilo que a gente estava falando das experiências lá de novo. Se eu não vivenciei, fica difícil eu conseguir passar para alguém como fazer as coisas ser melhor, entende? Como se eu, hoje, por tudo que já se passou, a sociedade, por tudo, todos que passou, estamos passando aí, para frente nós já teremos essa bagagem para poder contribuir com outras pessoas. Olha, se você acontecer de passar pela pandemia, olha, tem um jeito, né? A gente consegue, nós temos os caminhos aí. Então, hoje, nesse momento, falar de qualidade, eu acho que é tentar fazer o melhor. Eu não sei, não é fazendo, como é que eu vou dizer, merchandising, mas é um pouco fazendo. Mas, assim, nós concluímos o nosso semestre de uma forma ímpar, né? Porque a forma como os nossos docentes ali se reinventaram em tão pouco tempo para dar o suporte para os alunos, para nos ajudar, sabe, a concluir esse curso, foi uma coisa fenomenal. Então, eu acho que a qualidade, ela surgiu no momento que o professor, eu não ouvi, tá, gente? Se vocês falaram isso aí, ou alguma coisa nesse sentido, eu não ouvi. Então, se a qualidade, ela veio a partir do momento em que os professores pararam, refletiram, conversaram entre si, né? E ali eu vejo, assim, que houve a criticidade nesse momento, porque eles... Não foi uma coisa assim, do nada. Eles tiveram que buscar meios. Olha, então vamos ter que buscar conhecimento, né? Para lidar com a tecnologia. Vamos ter que buscar suporte. Quem não sabe, vai aprender. Vai aprender com quem? Vai aprender com quem sabe. E aí, nós, na condição de discentes, nós vivenciamos essa qualidade agora, nesses últimos 6 meses de graduandas. Quando nós vimos os professores ali tentando resolver e passar uma educação e um ensino de uma forma que eles talvez nunca tivessem passado antes. Então, isso, para mim, eu vejo assim que foi uma qualidade pelo um sentido de inovação, conseguido inovar. Né? E eu já quero aproveitar esse ensejo e dar os parabéns aí para os professores que vestiram a camisa e conseguiu aí dar conta do recado e suprir uns mais, outros menos, outros com mais facilidade, outros com menos, mas assim, no conjunto todo, todos nós conseguimos aí vencer esse último semestre.
Exatamente, verdade. Exatamente. Eu vou tentar dar uma resposta rápida aqui para a Marina, né? Eu diria criticidade, né? Criticidade vem de crítica. Crítica, eu tento sempre ensinar isso, vocês foram minhas alunas, sabem disso, que crítica não é o crítica, grosso modo, né, no coloquial, meter o pau em tudo, né? Crítica não é isso. Esse é o sujeito ou a pessoa que não tem, que tá de mal com a vida e nada, ele tá precisando de um psiquiatra ou de um psicanalista e não, né, de aprender. Isso não é criticidade. Crítica, se nós pegarmos lá, o primeiro a aparecer falando, utilizando a palavra crítica, é o Kant. O Kant fala, apresenta crítica da razão pura, ou seja, pensamento, reflexão sobre a razão pura, a razão unicamente ali, razão, né? Ou podemos falar elaboração, né, sobre a razão, investigação sobre a razão. Isso é criticidade, não é? Essa é a ideia, uma determinada elaboração, pensamento, reflexão, então, sobre o ensino, e uma reflexão, um pensamento rigoroso, metódico, científico, não é? Que ainda nós trazemos para dentro do curso na Unisus, não é? E quando fala... E se nós falarmos, então, dentro da educação e da história da educação, o grupo, não é, o grupo dos pioneiros da educação, né, da Escola Nova, era um grupo que primava por isso, né? Eles são, é o primeiro grupo no Brasil a trazer essa ideia de elaboração, de pensamento, de reflexão sobre a educação de maneira científica, não é mesmo, Marcelo? E essa ideia, né, de qualidade, qualidade é o quê? Quando você pergunta para alguma pessoa hoje em dia, qualidade, o que é qualidade? Ah, qualidade é qualidade. Não, o grupo, né, da Escola Nova, eles deixavam claro o que é qualidade. Qualidade é formação. Qualidade é conhecimento rigoroso, científico, sobre o objeto, né, o qual você está trabalhando, o objeto o qual você está tentando, né, interagir, entender, transformar e mudar. Né? Então é manter, né, no final das contas, como todas vocês e o Marcelo disse, né? É manter esse pensamento, é manter essa reflexão, né? É manter a formação, é manter a pesquisa, né? Essa tentativa. E pesquisa, reflexão, ela só se dá com os outros seres humanos, né? E quando há a possibilidade, como o Marcelo disse, né, de você ter o contato direto, né, a questão da afetividade, que é muito importante e que o Paulo Freire sempre lembrava, né, é isso, o indivíduo, você falar com a outra pessoa, e muitas vezes você, para um aluno, você apenas abraçar o aluno, né, e não tem como você abraçar por meio do computador, aquilo para ele é tudo o que ele precisava, né? Muitas vezes para uma criança, né? Uma criança que está tendo inúmeros problemas que você nunca sabe. O diálogo que o Paulo Freire apresenta é isso, né? Se você não puder conversar, né? Porque muitas vezes fala, ah, mas você vai dialogar com uma criança de 5 anos. O diálogo que essa criança precisa, muitas vezes, é esse entendimento de ser acolhido, de ser abraçado, né? Então é isso, é o entendimento de tudo isso, né? Que é manter dessa maneira, né? Manter essa criticidade, essa qualidade, é saber o que fazer em determinados momentos. E gente, tem mais colegas apresentando questões aqui, nós já estamos com 1h30, vamos ver se a gente dá conta, e o roteiro aqui, né, ainda tem a pergunta do Marcelo, o roteiro aqui, mas vocês já estão respondendo tudo sobre o trabalho, e é isso, né, todo mundo que está nos assistindo está percebendo que é essas meninas, aquilo que o André perguntou, né, essas meninas, se nós perguntássemos tudo isso para elas, como é natural, no primeiro semestre, elas não teriam toda essa condição brilhante que elas têm de responder tudo isso. Brilhante. Claro que sim, são brilhantes essas meninas. Olha só, tem uma professora, Ana César, ela faz uma pergunta aqui que, de certa forma, vocês e o Marcelo já responderam, mas eu vou fazer a pergunta dela aqui. O que está faltando para a formação do professor de nosso país para que nossos estudantes consigam se destacar? Visto que muitos estudantes estão indo para o ensino superior sem base construtiva, né? Então, o que falta para a formação do professor de nosso país, né? Para que nossos estudantes consigam se destacar? Visto que muitos estudantes estão indo para o ensino superior sem base construtiva.
Eu achei legal essa pergunta, se você permite. Claro, Marcelo, certo? claro. Já me dá ideias para poder pensar nessa pergunta referente ao perfil do professor, né? Então, veja, se a gente parar para pensar, né? As pesquisas informativas... Nossa, que barulho, gente. Tem alguém com o microfone aberto. As pesquisas em formação de professores, elas vêm indicando que o professor do Brasil, hoje, é aquele que vem de uma classe média carente em ascensão profissional. Né? Então, veja, eles são muito bem-vindos, até porque, né, eles têm uma motivação que talvez a gente não encontrasse em nenhum outro segmento social. Né? Afinal, eles querem estar numa outra situação social e cultural. Isso é bem verdade, né? As pesquisas mostram isso. Isso para eles é um desafio, César, né? Posto que muitas vezes esses professores, né, esses alunos, eles têm uma formação muito precária no ensino médio e quando chegam na universidade acabam não recebendo uma formação mais densa, mais rica, né, permitindo que eles estejam na escola de uma forma mais adequada, isso é, mais preparados. Então, veja, a pergunta dessa nossa ouvinte, né, da Ana César, ela está colocando uma questão assim, para a gente pensar mesmo, olha, o tipo de profissional a universidade está formando, né, e quando ele chega na escola, ele não consegue dar conta das suas funções docentes, né? Que tipo de profissional é esse? É isso que ela está convocando a gente a pensar. E aí, nessa visão dialógica do conhecimento, o professor poderia atuar de uma forma mais eficiente, apropriando-se de uma formação mais significativa, que possibilitasse uma articulação entre a teoria e a prática, né? Eu acho que é essa a pergunta que eu quero deixar para as alunas. Como que esse professor pode atuar de forma eficiente na escola, fazendo essa articulação entre o que ele aprende na universidade com a prática que ele vivencia. Professor, pode começar? Pode. Refletindo acerca da pergunta aí que veio pelo chat, eu lembro do Nova falando assim, que nos cursos de medicina, eles têm uma prática quando chegam os calouros, quando chegam os novos estudantes de medicina, né? Tem toda aquela festa ali, aquela comemoração nas universidades, e os professores, né, ali, os doutores que estão ali para formar esses alunos, eles têm uma tradição, eles retiram o seu jaleco e colocam sobre esses alunos. Isso é uma forma deles falarem assim, a sua formação está sob a minha responsabilidade. É a seriedade aí que o professor que está na graduação, que tem a responsabilidade de formar esses novos professores, deveriam ter, e alguns têm, outros nem tanto, mas Nova, ele traz assim, uma chamada para a gente, nesse sentido, de que na graduação deveria-se ter esse exemplo que se há ali na medicina. Então, quando a gente olha para esses alunos que estão chegando na graduação, necessita-se de ter esse cuidado, essa ajuda, esse acolhimento, para que esse aluno entenda que ele vai sair dali diferente, né? E aquele que está na responsabilidade dessa formação, ele entender, falar assim, a responsabilidade da formação desse futuro profissional é minha, né? É minha. Não que esteja totalmente sobre ele, porque eu vou citar aqui Celso Vasconcelos, que ele fala uma coisa assim que eu e a Patrícia amamos, que é a questão do querer, que o aluno, ele, se ele não quiser aprender, fica difícil. O professor tem o papel de motivar, mas o aluno, ele precisa ter a sua motivação, e a motivação
nós entendemos que é algo intrínseco, que é algo meu. O professor, ele vai estimular, ele vai provocar, ele vai desafiar, ele vai propor ações e desafios para que essa motivação seja gerada dentro de mim, mas é a partir de mim esse querer. Então, o professor, ele tem o papel dele, mas se, mesmo ali na graduação, se não tiver esse querer, o aluno fica difícil o professor fazer a parte dele ali, mesmo ele tendo todos esses recursos, mesmo ele ali buscando toda esses recursos para poder motivar esse aluno a querer aprender. E assim acontece a mesma coisa para nós na sala de aula. E aí eu vou deixar o restante para a Patrícia. Tá. Linkando um pouco mais sobre o que o professor Marcelo César perguntou, professor, a gente pode pensar a questão dessa formação é como uma palavra que você disse e talvez venha muito de encontro, que é a formação significativa. Então, quando a gente fala de atribuir significado, a gente aprende muito isso, mas o adulto também tem essa questão de atribuir significado para aprender. Então, a gente precisa, fazer uma pontes que faltam, pontes entre universidade, entre faculdade. Essa realidade já estar com o aluno para que significados comecem a ser construídos muito cedo, muito antes ainda. Então, essa articulação entre teoria e prática precisa ser reduzida, essa distância que tem hoje, porque, na verdade, é muito distante a teoria. A teoria nos ajuda muito. Ela embasa a nossa prática, isso não é o caso, mas nós precisamos dessa aproximação. E essa aproximação pode ser feita exatamente sobre uma junção entre a universidade e a própria escola, porque não tem essa conversa. É como vou postar diálogo. E essa especificidade da pedagogia que também nos falta, que é muito interessante, que Nova traz também. E você pensar numa... Ele equipara muito a medicina, porque realmente você lida com a pedagogia no sentido antropológico. Você tem... Um momento só, Patrícia. Silene, desliga seu microfone. Desliga seu microfone só um pouquinho, Silene. Desliga seu microfone só um pouquinho. Aí. Vai lá, Patrícia, continua, desculpa. Agora preciso pegar a linha de raciocínio. Então, a pedagogia, a psicologia antropológica, a gente lida com os sentimentos, com as emoções, então a gente precisa aprender tudo isso na nossa formação, e agora a gente está... Olha só, essa teoria eu tenho, chega na prática, é tão rico isso, essa questão de dimensões humanas dentro das crianças ou dentro dos alunos que nós estamos lidando, então a gente precisa, desde o início, dessa ponte, falta uma conectividade entre isso. Então, ele... Voltando à questão de médicos, a qual ele posta tanto, por quê? O médico tem universidades próprias, eles têm uma residência. Como que um médico vai começar a atender sem uma residência? Você não pode pensar nisso. Então, por que a pedagogia é pensada dessa forma, né? Será que uma residência pedagógica não seria tão propriamente legal com essa coisa? Nós entraríamos em contato com os alunos, com essa coisa de ser humano muito antes. Quando chegar na sala de aula, essa ponte já teria sido feita, já teria construído uma ponte entre teoria e prática. Então, talvez essa junção entre universidade e escola, todo esse conhecimento, seria interessante. Eu acho que chega a ser essa coisa para a aproximação do significativo para o nosso aprendizado. Perfeito, perfeito. Eu tenho duas perguntas ainda no chat aqui. Uma do nosso querido Maida, o Maida participando aqui, do Marco Maida, né? Com uma pergunta também bastante complexa, e uma da Rejane Matos. Né? O Maida é diferente. Uma da Rejane Matos, né? A Rejane, ela parte daquilo que você tinha falado, Patrícia, do inacabado, que é muito importante, interessante, né? E as pessoas assumirem que são inacabadas, que não são perfeitas, né? Como dizia o Cortella, ninguém nasce pronto, não é? E a gente vai se formando durante a vida, são as experiências. Quando eu me referi ao Walter Benjamin, não é? Eu sempre falo para as meninas, assim, se você quer aprender, a primeira característica que você precisa ter para aprender, qual é a primeira característica? Você precisa ser humilde. Se você tiver humildade, se você disser, eu não sei, por isso eu estou aqui, né? Você tem tudo o que você precisa para aprender. Você tem 90%, digamos, né? A partir do momento que o indivíduo... Né? Pode falar, Marcelo, pode falar.
Antes de você colocar a pergunta, né, eu queria só fazer algum comentário sobre o que as meninas falaram, pegando um pouco com o que a nossa ouvinte lá também falou, que eu acho que é interessante comentar. Veja, os problemas de ordem educacional estão multifacetados, né? A gente sabe que nós temos problemas desde políticas públicas ineficientes até o delineamento da carreira docente, inclusive remuneração, né? Exatamente. Mas vamos pegar uma faceta desses problemas, que é a aprendizagem do aluno, né? Ou seja, sendo ou não bem formado, o professor chegou na sala de aula. E esse aluno que está lá com ele precisa aprender, né? Então, veja, esse professor, ele precisa de um conhecimento didático, de cunho didático, né? Ele precisa das metodologias de ensino, das práticas educativas, né? Ele precisa, ao mesmo tempo, junto com essas práticas, do conhecimento específico, a gente sabe disso. Então, do ponto de vista, né, dos fundamentos mesmo psicológicos, sociológicos, filosóficos, e entre outros, né? Inclusive desse conhecimento apurado da leitura e da escrita. Então, veja, esses conhecimentos, eles consolidam a formação do professor, né? E é aí que a gente tem que deixar claro, César, uma coisa muito importante, que todos esses problemas da educação brasileira, eles não são culpa dos professores. Exatamente. Na verdade, os professores são os verdadeiros heróis, né? Isso tem que ficar muito claro. As instituições precisariam repensar essa formação, né? Desses futuros professores, dando a eles uma formação mais digna, mais densa, né? Tanto do ponto de vista dos fundamentos, quanto das práticas. E, para isso, acho que a gente precisa mesmo de políticas públicas mais fortes, políticas que pudessem repertoriar esses professores, oferecer condições para que esses professores maximizar suas práticas, aprofundar conhecimento, tanto teórico quanto prático, aperfeiçoar procedimentos de ensino, isso é uma coisa importantíssima, participar de programas de formação de incentivo à docência, né? Inclusive participando, César, de eventos científicos, congressos, encontros, seminários, palestras e até eventos culturais, né? Em resumo, eu acho que é importante essa fala, né? As licenciaturas, no geral, hoje, não estão ajudando esses professores a pensar a sua formação de forma didática, né? Por exemplo, a licenciatura em química. Hoje ela é direcionada a formar químicos e não professores de química, né? E assim acontece com as demais licenciaturas. Então, se a gente olhar para fora do Brasil, por exemplo, e pegar a França como um exemplo, né? Lá, eles já têm centros de formação de professores especializados. Por exemplo, professor alfabetizador que quer trabalhar com alfabetização, ele vai para lá para aprender, né, métodos de alfabetização, trabalhar essa prática da alfabetização, que é o ensino das práticas de leitura e de escrita. Então, ele se dedica a isso. O professor de física, por exemplo, ele vai para esse centro para se dedicar a ensinar física. Você está entendendo o que eu estou querendo dizer? Sim, sim. Então, veja, ele se dedica a estudar como ele pode ensinar melhor para oferecer aos alunos melhores condições de aprendizagem. Eu acho que isso tem que ficar muito claro. Então, eu queria só complementar, tá bom? Exatamente, Marcelo, exatamente. O Luquez, ele fala sobre isso num texto, é quase que uma diferença que existe entre o professor, não é, e aquele indivíduo que muitas vezes tem o conhecimento técnico absoluto sobre a matéria que ele vai ensinar, por exemplo, o engenheiro vai ensinar matemática, não é, qualquer coisa desse tipo, né, como você disse, o químico e tal, ele tem um conhecimento muito grande sobre aquilo, mas ele não sabe ser professor, né? Ele não conseguiu, ele não tem o engajamento, ele não tem os instrumentos didáticos, e tudo isso, né, deixa uma lacuna
meio que uma lacuna, né, um espaço entre ele e o aluno, e que deve ser preenchido, que falta ser preenchido. E sobre isso que você fala, que é importantíssimo, né, Marcelo, que não é o problema todo, não está no não está no professor, né? Eu sempre falo para as meninas, né, eu tô falando rápido assim para poder fazer as duas questões e ainda ter mais alguém além de nós quatro, cinco aqui só, né? Eu sempre digo que o professor, ele padece assim, e é um padecimento que a sociedade colocou sobre ele, ele padece da síndrome de Atlas. Eu nem sei se existe, eu que inventei. Sabe o Atlas, aquela figura, né, da mitologia que carrega o mundo nas costas? Né? O professor, ele padece disso. Tudo é culpa do professor. Tudo culpa do professor. Daqui a pouco eles vão dizer assim, não prende os políticos, prende os professores dos políticos. Eles vão dizer, não, quem é o indivíduo lá do Rio de Janeiro? Prende o professor dele, né? É o que você disse, não, é muito mais complexo, vai muito além da sala de aula as questões. O professor acaba sendo também uma vítima, e parece que o professor, como ele representa o conhecimento, parece que há um revanchismo, né, dessa sociedade que se diz de maneira fake, né, que se diz sociedade do conhecimento, né, e que não é, parece que há um revanchismo e ela despeja todo aquele revanchismo sobre o professor. É tudo culpa do professor, né? O professor deu um passo dentro um determinado grupo de indivíduos pode subir a rampa à vontade, pode até fazer acampamento dentro do Palácio do Planalto. Se um professor pisar lá, não, já chama a tropa de choque e acaba com ele, né? Parece que há um grande revanchismo sobre o professor. E é isso, é fundamental, é essencial o que você está dizendo. Eu vou aqui para a pergunta da Rejane e depois para a pergunta do Maida, para nós encaminharmos aí para o final. Olha só, a Rejane, ela diz, então, por falar em seres inacabados, qual o maior desafio para trabalhar a educação integral que pese a construção socioemocional dos alunos? Né? Então, meio que educação integral, qual, né, como um grande desafio, né, porque somos seres inacabados, e que pese a construção socioemocional dos alunos. Eu começaria dizendo também que é aquela coisa do peso sobre o professor, né? Parece que o único que é responsável pelo desenvolvimento e pela formação dos indivíduos é o professor. Então, a educação integral vai resolver tudo. É dar escola para todo mundo que resolve tudo. Espera aí, gente, né? Eu acho que espera um pouquinho. Nós precisamos mais. É como a música do Titãs, né? Nós precisamos de escola? Claro que precisamos de escola, né? Mas eu não quero só comida, eu quero bebida, eu quero diversão, eu quero arte. As pessoas se formam o tempo todo. Eu brinco com as meninas que ninguém tem chavinha start-stop. Ah, aqui estou na escola, estou aprendendo. Estou fora da escola, pronto, chavinha desligada, vou aprender em outro lugar. Não é bem assim. Os indivíduos se formam o tempo todo. Né? O problema é como formar os que já estão formados. Né? Então, podemos dizer que... Vai lá, Marcelo, pode ir. Desculpa, tio, pode terminar. Não, que isso? Não, continua. Pode ir você, pode ir. Vai lá, Marcelo. Não, então, eu estou pensando nessa pergunta, né? Eu acho que é um pouco isso, a gente precisa ter muito claro que os desafios da educação, eles são, enormes, né? A gente, todo dia, a gente enfrenta um desafio. Mas eu acho que o maior desafio da educação é com esse modelo de escola que vem sendo implementado desde o século XIX, né? Tipicamente aquele quadro negro, com professor ensinando, alunos tipicamente homogêneo. Então, veja, ainda este modelo é muito presente na cabeça dos alunos que estão na escola, né? Porque já é um modelo que vem sendo transferido, assim, a longas datas, e também na cabeça desse professor, né, que teve como modelo seus professores. Não sei se você está me entendendo, se eu estou fazendo claro, não, né? Correto, sim, então, sim. Esse modelo já foi, ele já acabou, né? Ele só não acabou ainda na ilusão de muitos que estão lá na sala de aula, mas ele já acabou. Então, veja, o principal desafio é com essa nova escola que está surgindo, por todo mundo, né? Então, a relação com a ciência, a relação da descoberta, da pesquisa, da produção de conhecimento. Então, é nessa relação que o professor é decisivo,
né? Então, sem professor não há ensino e, portanto, não há aprendizagem significativa. Agora, a gente tem que lembrar que o professor, ele já não é mais sozinho dentro da escola, na relação com os alunos dele, ele já não está mais nesse individual com a relação com os alunos, enfim. O professor, ele está envolvido numa coletividade, né? Então, no futuro, que eu espero que seja breve, né? O professor, ele vai estar com seus pares na sala de aula, ele vai estar ensinando com o colega dele, né? Então, juntos, em parcerias, com outros professores. Então, essa é a dimensão coletiva da profissão docente, né? Então, o conhecimento, ele está em todo lugar. Então, você pega hoje um celular, você acessa o conhecimento, você pega o seu notebook, você acessa, você vai para pega um livro online, enfim. O conhecimento, ele está em todo lugar. Ele não pode mais ser de domínio com o professor, de um único estado de governo, de uma única instituição, né? Então, esse conteúdo, esse professor, ele acaba sendo o mediador desse conhecimento. E produtor de conhecimento, porque ele faz com que os alunos produzem conhecimento e aprendam. Eu acho que é um pouco isso. Perfeito, Marcelo, perfeito. Patrícia, Silene? Igual de Paty. Professor, eu preciso me lembrar da pergunta. Ah, ok. É da Rejane. Rejane Matos. Por falar em seres inacabados, né, que você que citou em seres inacabados, que eu até lembrei, humildade, tudo, exato. Sim. Qual o maior desafio para trabalhar a educação integral? Qual o maior desafio para trabalhar a educação integral em que pese a construção socioemocional dos alunos? Essa questão me lembra uma coisa que nós lemos, e nós até falamos já, que até onde vai o papel do professor. O socioemocional, gente, é o que o aluno traz, o seu social, o que ele traz de emoção para dentro da sala de aula. Então, vocês estão me ouvindo? Sim, sim, Patrícia, bem, sim, tá? Sim. Você parece falando. Então, quando você fala, Rejane, né? Quando nós colocamos essa questão de ser inacabado, é exatamente essa consciência crítica que nós temos de sempre conseguirmos aprender. Quando alguém pensa que não tem mais nada que aprender o suficiente, eu vou até falar que ele não aprendeu nada, porque o inacabamento está para todos os seres humanos, certo? Nós estamos sempre pensando novo, estamos aptos e abertos para esse novo e contribuir com o nosso desenvolvimento. Tudo isso pensando no aluno, não tem como desvencilhar o nosso ensino do socioemocional de um aluno. Ele vai aprender se ele estiver bem. O professor precisa e ele vai conseguir entender algumas dimensões do aluno que, por sinais, vão ou não estar bem. Nós estamos pensando até o físico do aluno. Se o aluno está bem fisicamente ou não, cabe também ao professor, precisa entender isso, porque não há aprendizagem caso ele esteja com algum desses problemas, problemas sociais, problemas físicos. Agora, em relação ao inacabamento, foi isso. Agora, em relação ao aluno, é muito... O papel do professor, ele é muito amplo. O professor precisa... Eu vou pegar o que o Marcelo falou, também responde muito, muito sobre isso. Agora, o estar com o aluno em sala de aula, nós precisamos... Eu vou falar de novo. A pedagogia é uma ciência, ela é metodológica, sistematizada. Ela identifica, ela levanta hipóteses para serem respondidas ou pesquisadas, né, no sentido científico da coisa. Então, você tem esse alicerce, você tem essa consciência do ser humano, que é o seu aluno ali. Então, ele é constituído de tudo isso. Ele não é constituído somente de aprendizagem, é aquilo que você precisa. Não, vamos entrar em afetividade, então, aquilo que o professor falou. Então, precisa da afetividade, porque é assim que você alcança o seu aluno. Senão, existe uma barreira. A emoção, ela cria essa barreira se não estiver muito bem. Até o professor cria barreiras por ele mesmo, questão emocional, socioafetivas também. Nós estamos lidando, lembrando sobre a responsabilidade do professor. Nós temos uma ciência, mas também somos humanos. Também temos tudo isso a ser discutido. Como todos os problemas que os nossos alunos podem vir a ter também. Então, eu penso nessa questão de socio... A efetividade sendo importante, o alicerce científico sendo importante, o senso comum nunca descartar,
Aquele aluno pode estar trazendo, desculpa, alguma coisa muito importante que a gente precisa fazer ter uma junção disso, né? Deixar que ele seja ingênuo para vir para uma epistemológica, para uma crítica. Então, tudo isso envolvendo o inacabamento meu e da criança nessa relação de seres sociais que nós estamos tendo, e isso engloba o emotivo. Cabe ao professor isso também, essa afetividade. Isso também está para nossa relação entre lecionar, né? Falar Perfeito, assim. Patrícia. Perfeito. Silene? Professor, eu só vou endossar o que a Patrícia já comentou referente aí à questão do senso comum, né? Que é uma coisa que o Paulo Freire coloca, que o aluno vem com seus saberes para a sala de aula e ali ele não pode ser descartado, né? Que nós, como professores, com base naquilo que nós adquirimos na nossa formação, nós vamos contribuir para que esse aluno saia desse estágio, para que ele avance. Só que aí eu quero trazer a Heidegger, que é uma autora que nós estudamos também, que nós conhecemos e colocamos aí no nosso trabalho. Essa ajuda não é uma coisa, não é uma mágica. O professor não tem uma varinha mágica para simplesmente usá-la e o aluno vai sair do senso comum para atingir ali Pronto. a epistemologia, né? Para esse conhecimento mais crítico, conhecimento científico. Isso vai se dar por métodos, por prática, pela sua ação. Mas essa ação, ela só vai ter um sucesso. A Heidegger diz assim, que o professor ele precisa orientar e incentivar esse aluno para que ele alcance esse tipo de conhecimento. Mas para ele conseguir fazer isso, ele tem que se aproximar do aluno. Aí ela fala muito da questão da afetividade, da questão, se o aluno gosta do seu professor, ele vai aprender. Então, é possível desenvolver, aliás, contribuir para que o aluno se desenvolva integralmente? Sim, é possível. Não está só para o professor. Lógico que tem o papel do aluno, mas o professor, ele tem suporte, ele tem traz embasamento para isso, né? Ele estudou para isso, para que ele possa olhar o aluno como um todo e ajudá-lo a se desenvolver nesse sentido. Mas é o que eu mais gosto da Heidegger, é que ela fala assim que se o professor buscar na afetividade, sabe, por meio do diálogo, que são duas ferramentas que ela fala ali, são duas coisas que, se o professor souber usar a seu favor na sala de aula, vai contribuir muito para que este aluno se desenvolva de forma plena. Ótimo, perfeito, Silene. Eu vou apresentar aqui a questão do Maida para vocês, e depois desta questão, eu acho que nós encaminhamos para o encerramento. Pode ser? Pode ser, Sim. Marcelo? Pode ser? Olha só, antes que fiquemos só nós cinco aqui, que tá é prazeroso, claro, é uma satisfação. Ontem foi, hoje Sim, também, vocês claro, sabem verdade. disso. Mesmo tempo, né? Olha só, que nós estamos aqui já há 2 horas. Nós pensávamos em uma, olha aí. O Maida, ele apresenta uma questão, inclusive, sobre uma disciplina que vocês, Patrícia e Silene, tiveram comigo, que é uma questão sobre currículo, que é uma questão técnica, mas que a técnica também, ela também é ideológica. Por isso que nós temos uma educação tecnicista, nós temos uma educação humanista, nós temos vários tipos de educação. Então, o Maida, ele apresenta a situação hoje do currículo, não é? Mas ele já demonstra, né, de uma forma bem sutil que também isto é ideológico, há um interesse por detrás. Olha só, há uma defesa, é a questão do Maida, há uma defesa contemporânea, né, hoje por extrapolar os limites de controle e vigilância. Vejam, controle e vigilância já é terrível. O Maida, eles extrapolam, e realmente, né, é um momento. É por isso que eu falava, nebuloso, que nós estamos vivendo. Por extrapolar os limites de controle e vigilância do Estado em relação ao currículo. Como vocês lembram, o currículo já é mesmo um determinado controle, uma determinada, né, encaminhamento do conhecimento, né, um determinado recorte. Então, extrapolar esse controle, essa vigilância em relação ao currículo e à formação de professor, né? Aí ele pergunta, né? Daí já de forma meio que, como é que eu podia dizer,
O Maida, é o Maida, eu não vou. É o Maida. É um caminho legítimo. É um caminho legítimo extrapolar, né, a vigilância, né, e o controle. É, eu posso começar? Olha, Maida. Pode. É claro que é um caminho ilegítimo. Né? Nós estamos defendendo, Paulo Freire e todos nós defendemos a liberdade, o diálogo, né? O ser humano, né, decidindo ser cidadão não é ser apenas uma pessoa da cidade, né? É mais do que isso, mesmo que ela venha oriunda dessa ideia, né? Mas é muito mais do que isso, né? Cidade é polis, né, em outra língua, né? E o político, né, é o indivíduo que mora na polis, é o indivíduo que mora na polis, mas é o indivíduo que sabe trafegar nessa polis, que se relaciona com essa polis, que decide, né, que participa das decisões, né, desta polis, tá claro? Então, essa ideia de extrapolar e controlar os professores, que realmente acontece, e que nós sabemos disso, né, e que tenta trazer limites para o conhecimento, limites para o que vai ser ensinado, limites para o que vai ser pensado, limites para a formação. Isso é totalmente ilegítimo, né? Isso vai contra qualquer tipo de formação democrática, não é? O currículo, ele sendo construído desta maneira, né? E ao final das contas não é apenas sobre o currículo, né? Que a nossa live é sobre formação de professor, mas neste momento, né, extrapola-se em tudo, não é? O controle que está tentando se fazer sobre as pessoas, extrapola-se em tudo, né? As pessoas com cada vez menos liberdade, que é uma coisa já difícil de nós encontrarmos. E neste caso aqui, da formação do professor e deste controle de currículo, não é? É uma vigilância assim que nos até amedronta, né? Essa é uma parte da resposta. Quem quer continuar? Marcelo? É, sim, eu quero deixar uma provocação. não uma resposta, né? Eu acho que é um pouco isso. Bom, eu acho que é muito difícil responder essa pergunta, né? Porque eu acho que depende dos instrumentos que nós temos e como vamos utilizá-los. Mas eu acho que a gente precisa olhar para o mundo. Né? Olhar para o outro e olhar também para nós mesmos, né? Para a gente poder sentir que nós somos capazes de dialogarmos, de discutirmos e conversarmos uns com os outros. Então, eu quero deixar esta provocação, algo que seja coletivo, né? É isso. Perfeito, Marcelo. Patrícia? Silêncio, desliga só um pouquinho. Aí. Quando fica difícil contribuir com uma resposta quando você mesmo respondeu. Vamos combinar, né? Sobre ser legítimo ou ilegítimo, se você falou, sobre essa. Vou colocar como questão democrática, então, só para mudar um pouco, sobre essa perseguição a respeito da democracia, a respeito da sua liberdade, da sua expressividade, do seu diálogo. Foi o que você falou, é difícil complementar. Como que eu complemento uma fala sua? Né, já que é sua matéria, o que eu aprendi com você, né, em sala de aula a respeito disso. Então, é bem o que você falou, é ilegítimo, e é claro que é ilegítimo, porém, por ser ilegítimo, não significa que não façamos. Existe aí um direcionamento próprio, mas em sala de aula faz isso, ele abre a nossa mente, né? Extremamente reflexivo. Você, como professor, o professor, doutor Marcelo Sérgio, vocês estão tudo, mesmo sendo legítimo e deixando muito claro, agora pegando um pouquinho da sua aula, que você fala muito, vou colocar aqui sobre questão de habilidade e competência. Você dá uma esmiuçada sobre o que é realmente essa habilidade e competência, que abre os olhos de uma maneira em que você pegar e constituir isso sozinho seria de uma outra forma. Isso acontece muito, esse erro de identificação, essa ilegitimidade existencial, sabe, meio que você coloca, o Maida coloca, os professores colocam de uma forma, por isso que eu ia responder ilegítima, está fora da nossa realidade, mas que, por favor, vamos realizá-lo, vocês continuam realizando. Então, respondendo ao Maida, as aulas dele são de tamanho conhecimento
E eu falo para além da sala de aula, gente. Vocês ensinam para além da sala. É como um sujeito social mesmo. Aquilo que nós estamos discutindo foi exatamente o que eu aprendi. A continuidade do aprendizado, como ser inacabado, vamos comer, vamos nessa nossa continuidade natural. Mas, gente, a ilegitimidade, para quem estudou, para quem sabe o mínimo que está ali nesse conhecimento adquirido, é óbvio, assim, né? Você consegue identificá-lo, mas eu consigo identificar também uma adequação aqui mesmo que vocês fazem, eu identifiquei isso. Então, na sala de aula, vamos para a sala de aula em loco, o professor consegue aí adaptar o currículo de uma maneira que essa opressão, vamos colocar Paulo Freire um pouquinho para fugir um pouco de uma atualidade, então essa opressão literalmente acaba, então vamos parar de reproduzir e tudo mais. O currículo, se o currículo traz para a gente essa reprodução, se isso é consciente, há como adequar-se, há como uma maneira de se trabalhar dentro de uma idealização para a liberdade. Então, professor Maida, é ilegítimo, como você fala. E dentro da graduação, a gente sabe que existem algumas coisas ilegítimas sobre isso que você trouxe, mas é tão grandemente vocês abrem a mente, assim, tão, de uma forma tão rica, tão, não sei, é complicado, porque você consegue compreender essas minúcias, né? E aí esse trabalho é contínuo, não pode acabar, não pode deixar de ser. A democracia precisa estar, ela não precisa ser, ela precisa estar no ambiente, em todos, né? Então, acho que eu só complementaria com isso mesmo. Perfeito, Patrícia, perfeito, né? Perfeito. O Maida, ele está lembrando muito o Michel Foucault. Michel Foucault é um filósofo, né, que infelizmente faleceu há pouco tempo, nos anos 80. E isso que o Maida fala sobre vigilância e controle, né? O Foucault estudou muito isso. O Foucault apresentou uma imagem que é uma construção que ele chamava de panóptico. Panóptico é um local onde você consegue ver tudo, controlar tudo, vigiar tudo, né? Por exemplo, aquela torre onde fica o vigilante, o guarda dentro de uma prisão, né? O panóptico é isso, né? Então, mais ou menos um currículo que seja meio que um panóptico, né? Que controle, né, os professores. Vocês são mais jovens que eu, bem mais jovens, as meninas e tal. Eu, Marcelo, Maida, muito mais jovens. Eu vim de um tempo em que eu vivia ainda o regime militar, né? Quando eu iniciei os estudos. E quando eu estava no ensino fundamental, havia, né, um instrumento que era mais ou menos um panóptico. O que que era? Era o que tinha como nome, caderno piloto. O que que era o caderno piloto? Um caderno onde tudo que os professores apresentavam lá, você copiava naquele caderno. Tudo, que cada dia era um aluno copiando naquele caderno. Era um caderno piloto que ficava à disposição, né, do indivíduo que vinha do censor, ficava à disposição da censura para ver o que que os professores estavam dando, né? É uma coisa de louco. E aí você formar professores, né, com esta situação, né, de panóptico, de vigilância, de controle, é uma coisa assim inacreditável, né? Mas podemos. O pior de tudo é que algumas pessoas, né, infelizmente concordam com isso. Infelizmente, nós podemos até encontrar às vezes professores e concordam. Isso que é o terror. Silene. Se eu concordo, deu medo. Professor, eu não vou falar muito, porque vocês já responderam muito bem aí. Eu só queria dar um exemplo. Eu recebo um aluno na sala de aula para ensinar ele como utilizar o computador. E eu vou ensinar para ele alguns caminhos do computador, vou ensinar para ele o básico, o que ele precisa aprender. E currículo fala de competência e habilidade. E não é só eu ensinar para o aluno o caminho, mas é ensinar ele a pensar como chegar no seu objetivo. É permitir que ele pense como ele pode chegar aonde ele quer chegar ali usando aquele instrumento. E eu, na condição de educadora, eu até posso querer ensinar só alguns pontos para o meu aluno, mas ele vai acabar descobrindo o caminho, ele vai acabar descobrindo, porque a informação está aí, está para todos, não tem como a gente fugir disso. O máximo que eu posso fazer na condição de docente é ser omissa,
se eu não permitir que eu seja um instrumento ali na vida do meu aluno e para que eu oportunize ele de conhecer além, dele conhecer todos os caminhos possíveis, dele entender como funciona aquele sistema daquele aparelho. Então, assim, eu, na condição de professora, eu preciso colocar para o meu aluno todas as ramificações. E ele vai refletir, ele vai pensar, ele vai avaliar e vai decidir. Porque senão, eu vou estar somente reproduzindo. O meu aluno tem que pensar por si só. E não sou eu que vou fazer o pensamento dele. Eu vou simplesmente mostrar para ele como funciona o sistema daquele aparelho, daquele computador. Quem vai achar todos os caminhos é ele. Talvez vai chegar um momento que ele vai encontrar caminhos para chegar em certos softwares ali no computador que eu mesmo, como professora, talvez nem conhecia. Mas se eu não oportunizar isso, eu vou estar sendo negligente na minha condição de docente. É isso. Não estamos te ouvindo, professor. Agora fui eu que desliguei e esqueci desligado aqui, perdão. Marcelo, quer complementar em alguma coisa? Agora estão, né? Oi. Estão ouvindo? Sim, sim. Eu quero fazer umas considerações finais. Né? Eu acho que é o compromisso maior do professor é com a escola, né? É com a escola. E a escola, ela é um espaço de convivência, um espaço de vínculos, de envolvimento, de interação, de produção de conhecimento. Então, veja, esse professor, né, que tem este compromisso com a escola, que tem esse compromisso com a educação pública, ele está envolvido numa ética de ação. Né? Então, ele está lá, ele denuncia e enuncia também. Né? Então, ele pode mostrar o que não está bem, mas ele tem que propor alguma sugestão para melhoria, né? Então, veja, este professor, ele é um produtor de conhecimento, ele é um produtor de conteúdos, né? E ele se constitui nesta identidade docente. Então, veja, esta participação desse professor, quando a gente fala, olha, o professor precisa participar, o professor precisa se envolver, o professor precisa transformar esta realidade, ele precisa ter liberdade, né? Então, veja, quando a gente fala de participação, a gente fala desta liberdade para caminhar e coragem para enfrentar. Então, eu acho que o professor hoje, ele luta muito, ele batalha muito, ele está com os alunos, ele não desiste dos alunos. Né? Porque se ele desistir dos alunos, ele abriu mão da profissão. Então, eu queria terminar com essa fala. Perfeito, Marcelo. Perfeito, perfeito, perfeito. Agora, as considerações finais das duas minhas orientandas, que mais me orientaram do que eu orientei. São duas meninas lindas, inteligentíssimas, né, brilhantes, né, que me deram a alegria, né, de participar no texto delas, que em breve vai ser também publicado na revista Interfaces da Unisus. Patrícia? Professor, primeiro agradecer, falar que eu fiquei impressionada que nós estamos há mais de 2 horas aqui, e você falou que era 1h20, brincadeira. Muito obrigada pela oportunidade. Espero que a gente tenha conseguido conversar um pouco sobre a importância docente. Isso, a nossa discussão ampliou, mas eu acho que é meio que natural, né? Porque a gente está lidando com um assunto muito amplo por si só. Então, é difícil traçar uma linearidade, segui-la assim, com tanta perfeição, porque o assunto denota muita coisa. A gente poderia ficar aqui por muito mais tempo discutindo a respeito do docente, discente, as suas especificações, especificidades e tudo mais. Mas eu agradeço, digo que o nosso trabalho, que foi a base para essa live, ainda vai continuar, porque existem algumas questões que nós já escrevemos, inclusive, mas que precisou ser retirada por uma questão de formato, formação e tal. Então, a gente precisou dar uma retirada, mas nós vamos continuar investindo nesse trabalho, porque é uma descoberta. Esse trabalho foi uma descoberta, continua sendo. Existem bases para a gente pesquisar. Assim, nossa, o Brasil é rico em pessoas que escrevem, em pessoas, em teóricos que nos influenciam, que nos agregam. Então, a gente vai
vai precisar alguma coisa mais, nós vamos continuar nesse trabalho. Muito legal a oportunidade, obrigada quem participou do chat, que mandou as perguntas, infelizmente não tem tempo de a gente responder todas, mas espero que a gente consiga, que a gente tenha conseguido responder algumas, enfim. Obrigado, professor, obrigado pelo convite, muito obrigado por, nossa, nosso trabalho, o direcionamento que você teve é essencial. Como o trabalho ele foi construído desde o primeiro semestre, e houve muita, tem muita articulação para ser feita, mas chegou no final, falou, não, para, por aqui, por ali, e deu tudo certo. A professora Marcelo César, obrigado também por todas as aulas, ele sabe o quanto é uma aprendizagem tão, tão forte dentro da sala de aula, que você fica com ela, como, ó, não esquece, viu, professor Marcelo, pode ter certeza, uma aula bem, bem concisa, bem interessante. Então, obrigado mesmo, gente, por essa live. Silene? Ah, professor, embaixo da minha camiseta tinha que ter escrito gratidão, né? Sou muito grata por esses 4 anos na Unisus, pelos professores excelentes, né, que contribuíram demais para a minha formação, e eu vou anotar aqui na página, aqui embaixo, no meu trabalho, que o professor ele não pode desistir do aluno, que foi a fala do professor aí, Marcelo César, encerrando... que ficou aqui, professor. Aprendi fazendo a live agora. Falei, é verdade, não pode. O professor não pode desistir do aluno. E eu quero agradecer, sabe, a todos os professores que não desistiram, né, de nós, porque nós chegamos ali na nossa faculdade, ali, né, na Unisus, com todas essas deficiências que nós falamos aqui na live, né, com todas essas limitações. Mas nós ali encontramos professores que não desistiram de nós, que investiram, acreditaram, fizeram uso ali da teoria, fizeram uso ali da ciência educacional e vão pesquisar, vão aprender e oportunizou para que a gente pudesse construir a nossa própria formação. Né? A doutora Marina, pela liberdade assim, da gente poder ter acesso a ela poder nos ajudar em todos os momentos que a gente teve dificuldade, ao nosso orientador, que eu falo assim, professor, eu sou muito grata pela sua exigência, né, e não pelas suas cobranças, porque você é um professor muito exigente, e isso, professor, acrescentou demais para a gente. Então, assim, o professor, ele não tem que ser bonzinho facilitando, ele tem que ser exigente, né, mas... de uma forma assim que ele entende, ele percebe que o aluno pode fazer melhor, pode construir mais, pode investir mais. E isso você fez conosco, eu sou muito grata a você. Um outro ponto, assim, eu queria agradecer ao Ângelo, que eu tô morrendo de dó, tô olhando ele aqui embaixinho, sabe? E eu tô morrendo de dó dele, porque ele tá com uma carinha. Ângelo, muito obrigada mesmo, sabe? Por esse espaço, pela paciência, por nos ajudar. E, assim, você foi de muita valia, né? Porque nós recebemos o convite do professor César para fazer essa live, né? Foi um desafio, professor, para mim e para a Patrícia. Verdade. E aí você concedeu esse espaço, eu sou muito grata, né? E, assim, agradecer muito, muito a minha parceira, Patrícia. Porque, professor, nós duas somos assim, quem vê pensa que nós somos assim, amigas um encarne, não, a gente brigava, tá errado, tá certo, tá errado. É aquela era não era um combate do Nova, mas era, chegava a ser um combate. Mas a gente chegava no consenso. Não, então eu vou ler e até a gente achar as respostas, sim. Verdade. Sou muito grata, porque além dos professores. A minha parceria com ela contribuiu muito para a minha formação. Eu sou filha de pais que não tiveram nem o primeiro, nem o fundamental. Meus pais não têm nem a quarta série. Eu terminei o ensino médio em 1998 e decidi voltar aos estudos em 2016. E, assim... foi um tempo muito longo, né, longe, assim, dos estudos, e chegar ali na faculdade, assim, voltar tudo aquilo, foi algo, assim, difícil, desafiador.
mas eu digo, é possível, sabe? Aprender, nunca é tarde para aprender, né? E quando a gente se depara com professores que não desistem dos alunos, a gente consegue obter bons resultados. Eu sou muito grata mesmo a todos, ao SUS, a você, professor César, por ter acreditado na gente, e a minha família, né, que foi quem mais me apoiou, assim que eu não tenho como falar. Meus filhos estão aqui até agora segurando as luzinhas, faz mais de uma hora que eles estão aqui, firme e forte, me ajudando. Então, assim, só agradecer. E o pessoal aí que participou com a gente até agora, né? É isso, professor. Perfeito, Silene. Eu exigia de vocês porque eu sabia que vocês conseguiam corresponder. Mas vocês sabem que eu sou exigente mesmo. É. E é por meio dessas exigências que vocês vão se desenvolvendo, vão melhorando, vão aprendendo. É mesmo, Marcelo? Nós sabemos. É, e é assim, é exigindo que vocês vão lá se desenvolvendo e aprendendo, e vocês são capazes de ir além. Né? O Kant tem um texto que é a resposta à pergunta o que é o esclarecimento. E neste texto ele vai deixar claro que a ideia da educação é desenvolvimento, é chegar a um ponto em que, né, os filhos, você pode largar a mão deles, que eles vão andar sozinhos, que eles vão conseguir se desenvolver sozinhos. E aí vocês duas, né, que não são minhas filhas, mas que foram nossas alunas, foram minhas orientandas, eu larguei a mão e vocês caminharam, continuam caminhando e vão caminhar ao longe, até como o Marcelo falou, né, na nossa conversa anterior, né? Vocês vão, o céu é o limite, né? Vocês estão em Suzano, mas vocês têm o mundo pela frente, com certeza, porque eu insisto em dizer, vocês são brilhantes, né? Eu queria, antes de agradecer, finalmente, eu queria só fazer apresentar aqui que a Marina disse, né? A Marina fala assim, ó, embora muitos canais legais queiram legitimar o poder, né, a educação pode se tornar o caminho para diversas rupturas. E é isso, né? A educação é necessário, o conhecimento é necessário para que você rompa mesmo com, né, com aquelas agruras, muitas vezes, que tentam se impor sobre nós, né? Ainda disfarçadamente, de que como se fosse algo bom, né? Isso é para te ajudar, né, meu amigo? Fala, Senhor, tem misericórdia, como dizia minha mãe. Gente, eu quero agradecer demais a vocês, ao Marcelo, que topou essa empreitada comigo, a vocês duas, que são maravilhosas, espetaculares, ao Ângelo, o nome dele já diz, né? É Ângelo, é um anjo esse rapaz. Esse rapaz é um anjo. Ele não está ouvindo. Tá sim. Eu quero também desejar muito boa sorte para as meninas, parabenizá-las pelo trabalho. Tanto a Silene quanto a Patrícia fizeram um excelente texto, eu li, curti bastante, discuti muito com César. Então, assim, vocês estão de parabéns, que vocês estudem, continuem sempre estudando e vão buscar coisas muito mais além do que apenas a graduação. Então, isso eu desejo para vocês. E quero agradecer também, César, pelo convite, agradecer por esta oportunidade de estar contribuindo, e é sempre um prazer estar aqui discutindo educação com você e com suas alunas. Então, muito obrigado, viu? Marcelo, eu que agradeço, rapaz. Foi um prazer enorme. Aprendi demais com você, com as meninas. As meninas, nesse trabalho todo, me ensinaram. O Ângelo, o nome já diz. E manda música para nós, né? Música boa, tudo, né? E agradecer às pessoas, aos colegas que participaram, Marina, Maida, André, a Reni, todo mundo que participou, todos os alunos, os colegas até de outra instituição que apareceram aqui, todos os alunos, todas as meninas. Pedir perdão para aqueles que eu não consegui ler, que eu não consegui dizer o nome, mas todos moram nos nossos corações aqui, tá ok? E agradecer demais, agradecer também pelo estímulo que a Marina nos deu, né? E dizer para as pessoas que estão aí ainda se decidindo, dizendo, ai meu Deus, agora acabou o mundo por causa da pandemia. Não, o mundo não acabou, gente, ainda tem vida, vocês vão continuar vivendo e vocês vão continuar com seus projetos. Se o seu projeto era fazer faculdade, era fazer o curso, olha aí, tem o curso de pedagogia. Se você quer ser brilhante como essas meninas, quer ser, venha que os professores vão te ajudar,
né? Nós não desistimos dos alunos, né? Como bem disse o Marcelo e vocês lembraram. Gente, muito obrigado mesmo, obrigado a todos. Boa noite. Até a próxima. Isso aí, antes de encerrar a live, eu quero passar também a foto do livro do doutor. Eu vou passar aqui na tela para o pessoal ver, né? E quem quiser comprar, né? É só comprar o livro do Dr. César Augusto Alves da Silva, né? Além dos Muros da Escola, As Causas do Desinteresse, da Indisciplina e da Violência dos Alunos, né? Que conta com o prefácio de Mário Sérgio Cortella, né? Pela editora Papyrus, certo, doutor? Certo, eu até brinco. Quem não quiser comprar pelas 280 páginas que eu escrevi, pode comprar pela uma página e meia que o Cortella escreveu no prefácio. É isso mesmo. Pelo menos a obra do Cortella. Muito obrigado a todo mundo que está assistindo a live até agora aí, né? E os agradecimentos. Muito obrigado à nossa coordenadora Marina. Muito obrigado ao Dr. César pela oportunidade de fazer a live do meu canal também, ao Dr. Marcelo, né? E as alunas, né, que acabaram de se formar, que hoje já são pedagogas, né? E se você tá aí e você não é da Unisus, né, você faça a gentileza de entrar no nosso site, né, que o site que eu vou consultar aqui, por causa que deu uma mudada, ele chama uniesp.edu.br, né? Então, se você entra no site, já vai ter uma informação de como está sendo o nosso vestibular de segundo semestre, né? Então, vocês podem entrar lá e fazer já a sua inscrição, tá bom, pessoal? Então, muito obrigado a todos que ficaram até agora na nossa live, né? E até a próxima live. E, por favor, curtam o nosso vídeo aí, compartilhe com seus amigos, né? E também, lembrando a todos também que essa live também vale como palestra, no caso, e vocês podem fazer relatórios, né? Os alunos que estão fazendo a licenciatura em pedagogia e entregar no semestre que vem para as horas complementares que vocês precisam. Tá bom, pessoal? Muito obrigado, então, a todos e uma boa noite a todos. Tchau. Obrigada. Tchau. Tchau, boa noite, meninas. Tchau, boa noite. Beijo a todos. Tchau, gente. Boa noite.